Começamos, doutor. Muito bem. Então, boa tarde a todos, boa tarde às senhoras advogadas, advogados, minhas colegas de turma. E vamos dar início, então, à sessão telepresencial desta terça-feira, dia 31/1/23. Hoje não teremos a presença da doutora Regina Célio, por motivos particulares. E eu vou passar a palavra já ao Sérgio para verificação de, então, alguns processos adiados. Já aproveito a oportunidade para cumprimentar a desembargadora Sandra Cury. Boa tarde, doutor Armando. Boa Tudo tarde a bem, todos Sandra? e todas. Boa Boa tarde. tarde. Boa tarde, Nós já doutor. estamos aqui dando Boa tarde, o Sandra. primeiro pontapé, Sandra, só para a gente adiantar um Pois pouquinho, não. mas ainda Boa nada tarde, de. Armando. Boa, oi, Ana, tudo Oi, bem? tudo bem? Nada que comprometa. Eu já estou passando a palavra, então, ao Sérgio, acho que para adiar pelo menos os processos da doutora Regina, né? Sim, são seis processos, doutor. Os números de pauta são número 1, número 5, o número 8, número 38 e 39 e 41 da pauta. Vejo que há alguns advogados estão presentes, por exemplo, o doutor Luiz Fernando Barbosa e o doutor José Augusto Rodrigues Júnior sustentariam no 38. Nos ouvem, os doutores? Ouvindo, sim, Sim. Sérgio. Muito obrigado. Fica adiado, então, doutor, esse processo. Muito obrigado. Boa tarde a todos e passem muito bem. Boa Por mais tarde, uma doutor. Passe bem. boa tarde, Vejo. doutor. Sérgio, desculpa, o número 41 da pauta também está adiado? É isso? Também, doutora Ana Tá. Beatriz também está presente, fica Perfeito. adiado também, doutora. Obrigada. Até. Boa pauta a todos. Obrigado, Passa até bem, logo. doutora. Até a próxima, então. E aí eu não vejo mais, por enquanto, nenhum advogado presente desses processos da juíza Regina, mas se eles comparecerem, nós vamos Sim, claro, avisando no decorrer da sessão. paulatinamente a gente vai dando ciência. Pela ordem, Sandro. excelência, desculpa a intromissão, acho que o número 39 da pauta também foi adiado, né? Acho que é um processo meu, mas eu tenho outras duas sustentações. Sim, só para saber, 39 também é adiado, Sérgio? Também, doutor Luiz Vicente, acabo de ver aqui. Isso mesmo, Perfeito. doutor, É que é adiado. substituição, estou substituindo. Perfeito, muito obrigado. Sim, ok. Então vamos lá, Sérgio, podemos começar então com os ativos aí. Vamos lá. Eu pergunto se nos ouvem as doutoras Tatiane Barbosa e Ana Paula Villanueva. Boa tarde a todos. Sim. Boa tarde. Doutora Tatiane, nos ouve? Boa tarde, ouço. Olá, boa tarde. Os doutores estão presentes para assistir o julgamento do processo com o número de pauta 27. A relatora é a desembargadora Ana Maria, revisora é a desembargadora Sônia Gindro, terceira votante é a desembargadora Sandra. O número do processo é 1747-26-2020-502-0203. Na sessão do dia 15 de dezembro, houve sustentação oral pela doutora Tatiane Barbosa de Oliveira da Silva e Paloma Caroline Lima Torres. E naquela mesma sessão, o processo foi adiado a pedido da relatora, a desembargadora Ana Maria. Muito bem, então eu já repasso a palavra à desembargadora Ana Maria. Pois não, senhor presidente, só um minutinho, porque apagou tudo, eu estou abrindo Não, de novo. claro, fica É, tranquilo, e sem o problema. processo, acho que teve uma pequena alteração, é número 27, né? É o 27. 27, isso mesmo. Sim, me lembro. Já abri aqui, eu já vou ler o dispositivo. A proposta de voto é conhecer do recurso ordinário interposto pela reclamada e, no mérito, negar-lhe provimento, conhecer do recurso ordinário interposto pela reclamante e, no mérito, dar-lhe provimento parcial para, nos termos da fundamentação, determinar que a reclamada proceda à retificação das TTPS da autora, fazendo constar, como data de término do contrato de trabalho, dia 8 de maio de 2021. E também deferir o pagamento da gratificação especial na proporção de 20% do salário contratual auferido pela autora no momento da rescisão por ano de trabalho. No mais, ficam mantidos os termos da decisão de origem. Os pontos da sustentação eram a estabilidade, a gratificação especial, a estabilidade eu concedi e o término do contrato se projetou para 8 de maio.
e eu reconheci, adotando o entendimento majoritário da turma, o direito à gratificação especial nos termos proferidos. Então, essa é a proposta de voto, senhor presidente. Muito bem. E como vota a revisora, a doutora Sônia Gimbri? Então, senhor presidente, neste caso, eu sou a revisora, né? Sim, com certeza. Então, neste caso, eu estou acompanhando a relatora quanto aos diversos pontos, exceção feita à questão da estabilidade, indenização substitutiva ao período de estabilidade gestante, que eu afasto. Então, é nesse sentido o meu voto. Muito bem. A desembargadora Sandra Cury, a terceira, boa tarde. Eu estou acompanhando a relatora, senhor presidente. Muito bem. Então, eu informo às advogadas presentes que a votação, neste caso, é por maioria de votos, prevalece o voto da desembargadora Maria, mas há uma divergência da revisora, desembargadora Sônia Gindro, em relação à estabilidade, à indenização substitutiva pleiteada pelo reclamante. É nesse sentido, doutora. Muito obrigada, agradeço a todos, tenha uma boa sessão, uma boa tarde, peço licença para me retirar. Claro, para as senhoras também, doutora Tatiane, até a próxima. Obrigada, excelência, até a próxima, tchau. Boa tarde. Pergunto se nos ouvem os doutores Renato Rua de Almeida e Rafael Camargo Felisbino. Boa tarde a todos. Presidente, doutor Renato, boa tarde. Boa tarde. Os doutores sustentam no processo com o número de pauta 20. A relatora é a juíza Adriana, a revisora é a desembargadora Ana Maria, a terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 1489-09-2022-502-0021. Doutor Renato Rua de Almeida sustenta por Leonardo Bernardino, Dr. Rafael Camargo Felisbino, pelo Banco Santander Brasil. Muito bem. Com a palavra, a juíza Adriana, à vontade. Pois não, senhor presidente. A sugestão é conhecer os recursos e, no mérito, negar-lhes provimento. Muito bem. Eu consulto os advogados presentes. Se tem interesse em sustentação? Não, da minha parte, não. Dr. Rafael? Da minha parte, sim, excelência. Claro. Fique à vontade, doutor. Cumprimento a todos os nobres desembargadores aqui da décima turma, desejando-lhes aí um bom início de ano, que seja um ano 2023 abençoado para todos nós. Cumprimento também membro do Ministério Público presente, os demais colegas advogados, todos os serventuários aqui que com tanto zelo e prestígio nos brindam com seus trabalhos. A questão versa sobre uma ação coletiva ajuizada, já que perdura o seu andamento, já perdura há mais de 24 anos, e algumas questões, alguns fatos supervenientes tiveram necessariamente que ser arguídos esta fase de cumprimento de sentença, razão pela qual, insistentemente, o banco agravante tem manifestado no sentido de que é necessária a aplicação do artigo 509 do CPC de 2015, haja vista essa ocorrência de fatos que eu passo a expor agora às Vossas Excelências. Primeiramente, no que tange à incompetência material da Justiça do Trabalho, preliminar suscitada aqui pelo Banco Agravante. Vejam-se que o tema 190 do STF, de repercussão geral, prevê que compete à Justiça comum o processamento de demandas ajuizadas contra entidades privadas de previdência, com o propósito de obter a complementação de aposentadoria, mantendo-se na Justiça Federal do Trabalho até o trânsito em julgado todas as causas de espécie que não houver sido proferida sentença de mérito até 20 de 2013. Pois bem, a mesma Corte Constitucional, o mesmo STF, em caso idêntico, ele decidiu que cabe à Justiça comum processar e julgar as lides nas quais estejam sendo discutido direito ao pagamento de verbas exclusivamente em normas internas do ex-empregador. No caso específico, direitos decorrentes de normas internas do agravante Banco Santander. Portanto, excelências, em observância ao tema 190 do STF,
é que se pede a reconsideração da proposta de voto ou pedido de vistas no que tange à incompetência material da Justiça do Trabalho. O segundo ponto é a prescrição. Vejam, excelências, é claro e evidente, né, a redação da súmula 150 do STF, que prevê que prescreve a execução no mesmo prazo de prescrição da ação. Pois bem, trata-se, como já dito, de execução de título executivo judicial decorrente do processo 424, dígito 13 de 98. E note-se que, embora denominada como ação civil pública, se trata, na verdade, de uma ação trabalhista coletiva. E o prazo prescricional da ação trabalhista é de 2 anos, nos termos do artigo 7º, inciso 29 da Constituição Federal. O direito à execução, excelências, nasceu após o esgotamento das vias ordinárias da ação de conhecimento. Segundo a teoria da accionata, conhecida de todos nós, o direito reconhecido na sentença já estava apto a ser exercido desde 2011. E a maior prova disso, excelências, é justamente a procuração colacionada com a petição inicial, a qual data de 7 de abril de 2012. Está lá em ID 8C 2977B4. E nem se alega, excelências, que o direito não estava apto a ser exercido naquela ocasião, pois, ainda que se tratasse de uma ação coletiva, né, a interposição de recurso de revista ou de recurso extraordinário perante o STF não impede o exercício do direito de execução. Isso está lá no artigo 98, parágrafo 1º do CDC. Nesses termos, considerando que o trânsito em julgado da presente ação se deu em 11 de 4 de 2019, ainda que não fosse esse o entendimento, mesmo assim a ação estaria prescrita, porquanto ajuizada em 26 de agosto de 2022. Portanto, requer aí a reconsideração da proposta de voto nesse particular. Por fim, excelências, eu gostaria de trazer aqui na tribuna o ponto também de suma importância que diz respeito à adesão do exequente ao plano 5. Vejam, excelências, que há a fixação, deve haver a fixação de um limite temporal do pagamento das parcelas vincendas de gratificação até o segundo semestre de 2006. Por quê, excelência? A parte exequente, ela se vinculou ao plano de previdência complementar, ou seja, a partir de 12 de janeiro de 2007, aderiu ao denominado Plano 5, submetido ao regime da Lei Complementar 109 de 2001, o que acarretou a mudança do regime jurídico dos direitos previdenciários. Isso porque, excelências, a parte exequente, ao aderir ao Plano 5, desvinculou-se do contrato de trabalho nos exatos termos do artigo 202, parágrafo 2º da Constituição Federal, e deixou de fazer jus aos benefícios contratuais do antigo regime, passando, então, a integrar o novo regime de previdência. E a redação do parágrafo 2º do artigo 202 da Constituição é clara. As contribuições do empregador, os benefícios e as condições contratuais previstas nos estatutos, regulamentos e planos de benefícios de entidade privada não integram o contrato de trabalho dos participantes, assim como, à exceção dos benefícios concedidos, não integram a remuneração destes nos termos da lei. Com isso, excelências, eu encerro a minha fala e aproveito para corrigir uma pequena gafe aqui no começo de não ter cumprimentado o meu ex-adverso, professor e doutor Renato Rua de Almeida, e assim eu encerro aqui o uso da tribuna. Muito bem. Eu repasso, então, a palavra à juíza Adriana. Pois não, senhor presidente. Com relação à incompetência material, em se tratando de execução do título constituído na ação civil pública distribuída sob o número 424 de 98 da 36ª Vara do Trabalho de São Paulo, a competência para sua execução é desta justiça especializada, conforme artigo 877 da CLT e artigo 98, parágrafo 2º, inciso 1 da Lei 8.078 de 99. Outro sim, o STF, no julgamento dos recursos extraordinários 586453 e 583050, com repercussão geral, bem como no julgamento do recurso extraordinário 586456,
destacou caber à justiça comum julgar processos decorrentes de contrato de previdência complementar privada, regulando a matéria, em circunstância que impõe um entendimento que passa a valer para todos os processos semelhantes que tramitam nas diversas instâncias do Poder Judiciário, inclusive principalmente na Justiça do Trabalho, apenas estando afastados dessa destinação para a Justiça Comum Estadual e, portanto, continuando a tramitar perante essa Justiça Obreira, aquelas lides que já se encontravam com sentença de mérito proferida até 20 de fevereiro de 2013. Em que pese o trânsito em julgado da decisão cuja execução ora se pretende tenha ocorrido apenas em 11 de abril de 2019, é certo que a primeira sentença de mérito foi proferida em outubro de 2003, portanto, muito antes da data fixada pelo STF para aplicação da modulação da decisão proferida nos referidos recursos extraordinários. Por esses motivos, eu rejeitei essa preliminar. Com relação à prescrição da pretensão executiva, não há controvérsia sobre o trânsito em julgado do título executivo em 11/4/2019, nem que a executada ajuizou ação rescisória que teve antecipação dos efeitos da tutela cautelar, que determinou a suspensão dos atos executórios e que a execução coletiva iniciada na demanda principal foi extinta ante o teor do ato GPCR 1/2021 deste tribunal, sendo esse tema, inclusive, objeto de discussão que culminou em acórdão, com voto também de minha relatoria, com manutenção do arquivamento a fim de que as execuções fossem realizadas de modo individual. Tais circunstâncias indicam que a associação autora da demanda coletiva, de modo inequívoco, envidou as medidas processuais para a execução do título, ressaltando-se que o autor está no rol de substituídos, o que foi indeferido pelo juiz originário ante a impossibilidade de prosseguimento de modo coletivo, impondo-se então a execução individual. Na verdade, sequer a liquidação foi iniciada na demanda coletiva, o que torna inviável o início da contagem do prazo prescricional, mesmo porque, pela farta documentação carreada pelas partes, não se evidencia inércia da parte autora, ainda que representada pela substituta processual, pelo que não há que se falar em inobservância do disposto nos artigos 202 e 204 caput do Código Civil. Observa-se que nada há a ser perquirido acerca da possibilidade de substituição processual pela associação autora do processo principal, considerando o teor do título executivo. Logo, tendo sido determinada a extinção da execução na demanda principal em 20 de julho de 2021, como mencionado na sentença de folhas 2005 e seguintes do PDF, a partir de tal data, iniciou-se a contagem do prazo prescricional para início da execução individual. E tendo esta ação sido distribuída em 19/4/2022, não há que se falar em decurso do prazo prescricional, previsto no artigo 7º, inciso 29 da Constituição, artigo 11, caput da CLT, nem diz respeito ao entendimento fixado na súmula 150 do STF ou 294 do TST. Então, por esse motivo, também rejeitei essa arguição de prescrição total. E quanto ao último tema invocado pelo doutor na tribuna, quanto à alteração do regime jurídico, não há controvérsia de que o autor está inscrito no plano 5, conforme folha 1443 do PDF. O artigo 3º do regulamento do plano 5 de complementação e benefícios previdenciários, que está juntado às folhas 1203 do PDF, prevê inscrição automática ao plano dos benefícios, situação em que se enquadra o autor, motivo pelo qual não há como se acolher a conclusão pretendida pela ré, porque não se tratou de adesão voluntária, o que afasta o entendimento fixado no item 2 da súmula 51 do TST. Por esse motivo, não há como se entender que a inscrição do autor ao plano 5 tem o condão de afastar os direitos por ele adquiridos e já deferidos. Então, por esses motivos e outros que constam, senhor presidente, eu mantenho a minha sugestão. Muito bem. Eu gostaria de ouvir a revisora, no caso aqui, a desembargadora Ana. Acompanho a relatora, senhor presidente. Muito bem. A desembargadora Sônia Gindo, terceira. Também acompanho. Muito bem. Então, doutor Rafael, doutor Renato, informo-lhes que a votação aqui é
A unanimidade, nós temos o voto da juíza Adriana. Nesse sentido, doutores. Obrigado, excelências. Doutores, tem mais um processo nessa pauta, sustentação dupla também, o número 29 da pauta. O relator é o desembargador Armando, revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 1913-14-2022-502-0001. Dr. Renato Rua de Almeida sustenta por Alberizonta e Dr. Rafael Camargo Felizbino pelo Banco Santander Brasil. Muito bem. A questão é a mesma, não? Praticamente a mesma? Exatamente. Eu estou conhecendo dos agravos de petição apresentados pelas partes, também da mesma forma que anterior, estou negando-lhes provimento nesse sentido. Queria saber se há interesse em sustentação. Da parte A ideia é a mesma, com certeza. Da parte do reclamante e exequente, perfeito. Não há interesse na sustentação. Pois da não. Parte do banco também não. Desembargadora Ana Maria, como vota? Acompanho. E a desembargadora Sônia? Também acompanho. Perfeito. Então, igualmente, doutores Rafael e doutor Renato, votação à unanimidade nos termos do voto do relator, nesse sentido. Obrigado, excelências. Ótima tarde, boa semana. Igualmente para os doutores. Até mais. Muito obrigado e bom início de ano para todos nós. Todos nós, doutor Renato. Amém aí. Amém. Sorte. Até mais. Obrigado, até logo. Doutora Evenir Marques, nos ouve? Sim, senhor. A doutora sustenta no processo com o número de pauta 2. O relator é o desembargador Armando, revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 000-1057-03-2014-502-0060. Doutora Evenir de Fátima Silva Marques sustenta por Vanusa Gomes Félix. Muito bem, eu estou conhecendo do agravo e negando-lhe provimento. Gostaria de ouvir, doutora Evenir, se há interesse em sustentar. Sim, boa tarde a todos. Entendeu o juiz de piso pela inexistência de fraude à execução por parte do executado Milton Alves Ferreira, quando da transferência do imóvel matrícula 12.929. A ordem jurídica não pode permitir que, enquanto pende o processo, haja alienação de bens capazes de levar o devedor à insolvência, dificultando a realização da função jurisdicional. Por isso, é irrelevante que o ato seja real ou simulado, de boa ou de má fé. Ato contínuo, vale lembrar que o presente feito foi distribuído em 15/5/2014, tendo a transferência sido realizada em 19/12/2014, ou seja, após ter ciência da presente demanda e estando em situação de insolvência, alienou o imóvel. Portanto, que requereu a ineficácia da transferência ocorrida, eis que a fraude à execução está respaldada nos termos do artigo 792, inciso 4 do CPC. O fato é que o imóvel foi alienado quando da existência de uma ação trabalhista prestes a entrar na fase de execução, invalidando por completo a transmissão. O Instituto da Fraude à Execução tem sede nos artigos 790 e 792 do Código de Processo Civil. A fraude constitui crime. Por essa razão é que requereu o deferimento da decretação de fraude à execução e nulidade da transferência do imóvel hora em questão. Muito bem. Eu entendi nesse caso, doutora Venir, que o fato de a reclamação trabalhista ter sido distribuída em maio de 2014 não define, por força da lei, que a alienação fora feita de forma fraudulenta. Isso porque o negócio jurídico de disposição do bem foi realizado em 19/12/2014, ao passo que o sócio executado foi incluído no processo somente em 27/10/2015. A tese recursal de fraude à execução se configura desde o ajuizamento da ação trabalhista. Aliás, está superada pela jurisprudência pacífica do TST.
cito aqui decisões do TST nesse sentido, e, por fim, entendo que a tese de fraude à execução não restou demonstrada. E por isso que eu mantenho a minha conclusão de voto e gostaria de ouvir a desembargadora Ana Maria, que é a revisora. Eu acompanho o relator. A desembargadora Sônia Gindro. Pois não, senhor presidente. Neste caso, eu estou divergindo com todo respeito ao voto condutor, haja vista que entendo que o sócio, a partir do momento em que a ação trabalhista foi ajuizada, ele já detinha ciência de que havia ali uma ação que possuía a possibilidade, né, ela guardava nela a possibilidade de levá-la à insolvência. Então, os imóveis e os bens estavam todos, deveriam ter sido resguardados, né, para uma eventual execução. Eu provejo o agravo, senhor presidente, com esses fundamentos e outros que eu alinho aqui à luz da documentação dos autos. Muito bem. Então, doutor Evenir, por maioria de votos, prevalece o posicionamento do relator, que sou eu nesse caso. Fica vencida a desembargadora Sônia Gindro. Obrigado, boa tarde a todos e bom trabalho. Boa tarde, doutora, até mais. Boa tarde, até logo, doutora Maura Nicoletti, nos ouve? Ouço sim, boa tarde a todos. Boa tarde. Doutora, sustenta no processo com o número de pauta 4. A relatora sim. É a juíza Adriana, a revisora é o desembargador Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 000-3116-63-2013-502-0006. Doutora Maura Nicoletti Galetti sustenta por Maristela dos Santos Ribeiro Alves. Isso. Na verdade, eu estou um pouco nervosa, porque é minha primeira sustentação oral. Então, entrei agora nesse processo. Tudo foi feito por um outro advogado. Então, eu estou aqui para pleitear que a nulidade da decisão. Oi. Um momentinho só, deixa eu só colher aqui a conclusão do voto da doutora Adriana. Ah, sim. E aí, depois, se for o caso, eu passo a palavra à senhora, sem problema. Pode ser assim? Pode, claro. Muito bem. Doutora Adriana. Pois não, senhor presidente. A proposta de voto é não conhecer do agravo de petição do sócio executado Luiz Gonzaga Ribeiro, conhecer do agravo de petição da sócia Maristela dos Santos Ribeiro Alves e, no mérito, dar-lhe provimento a fim de determinar sua exclusão do polo passivo nos termos da fundamentação. Muito bem. Agora sim, doutora Maura, a conclusão do voto foi no sentido de determinar a exclusão do polo passivo da sócia Maristela. Aí eu pergunto à senhora, a Maristela é cliente da senhora, isso? Sim. Então a senhora não tem interesse em sustentar, não é isso? Diante dessa conclusão? Negou o provimento da exclusão dela? Foi isso que eu entendi? Não, ela deu provimento à exclusão dela. Ah, então não, se ela foi excluída do polo, tá, polo passivo? Só, deixa eu consultar os demais membros. Eu vou me consultar a mim mesmo, que sou o revisor, e eu estou concordando com o voto e acato o posicionamento da doutora Adriana. Eu vou ouvir aqui a doutora Ana Maria. Acompanha a relatora também. Então, doutora Mal, a senhora não precisou sustentar, então ficou mais tranquilo para a senhora. A votação aqui é a unanimidade nos termos do voto da relatora Adriana, nesse sentido. Só para confirmar, ela foi excluída do polo passivo, é isso? Ah, exatamente. A sua cliente, Maristela, teve o provimento do recurso e foi excluída do polo passivo, nesse sentido. Então, muito obrigada. Tenham boa tarde a todos e boa sessão. Passe bem. A todos. A senhora também, doutora. Passe bem. Boa sorte. Obrigada. Então, boa tarde. Boa Pergunto se nos ouve a doutora Ellen Cristina Vieira. Seu som está desligado, agora sim. Boa tarde. A doutora sustenta no processo com o número de pauta 31. A relatora é a juíza Adriana, revisor é o desembargador Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 100.026,
69-2019, 502-0066. Doutora Helen Cristina Vieira Figueiredo, sustenta por Alessandra Pinheiro dos Passos. Muito bem. Doutora Adriana, com a palavra. Pois não, senhor presidente. A proposta de voto é conhecer o recurso, rejeitar a preliminar, no mérito, dar-lhe parcial provimento para determinar a readequação dos cálculos de liquidação a fim de que seja observado o exato limite definido em sentença e rearbitrar os honorários periciais contábeis em R$ 2.500 nos termos da fundamentação. Muito bem. Doutora Helen, teria se sustentar? Não, excelente. Eu sou o revisor no caso e acompanho integralmente. Doutora Ana Maria? Acompanho integralmente também. Muito bem. Então, doutora Helen, é a unanimidade nos termos do voto da relatora. Boa tarde, excelência. Bom trabalho. Boa tarde para a senhora também, doutora. Até a próxima. Passe bem. Até. Pergunto se nos ouvem os doutores Gustavo de Aguiar e Felipe Verghetti. Escuto perfeitamente, senhor Sérgio. Boa tarde a todos. Perfeitamente. Boa tarde, excelências. Boa tarde. Boa tarde. Os doutores sustentam no processo com o número de pauta 12. A relatora é a juíza Adriana, revisora é a desembargadora Ana Maria. Terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 1.180.93.2021.502.0062. Dr. Gustavo de Aguiar Ferreira Alves sustenta por Carlos Henrique Dias, Dr. Felipe Verghetti Conceição, por Prudente Aldo Brasil Seguros de Vida. Ok. Doutora Adriana, com a palavra. Pois não. A proposta é conhecer os recursos, acolher a arguição de cerceamento de defesa feita pela reclamada, anulando o processado a partir do indeferimento de produção da prova testemunhal no despacho exarado às folhas 2.409 e 2.410 do PDF, determinando a reabertura da instrução processual, a fim de que sejam ouvidas as testemunhas apresentadas pelas partes, observando-se o contido às folhas 2403 e 2404 do PDF, no qual foram delimitados os pontos controvertidos, vínculo, jornada e diferenças salariais, sem insurgência no particular e consignado que as testemunhas compareceriam independente de intimação, sob pena de preclusão da prova, devolvendo os presentes autos à origem para essa finalidade, prosseguindo a partir de então regularmente, até a prolação de nova sentença, como entender de direito, sem custas nessa fase. Muito bem. Doutor Felipe, doutor Gustavo, diante dessa conclusão, há interesse em sustentar? Da parte do reclamante recorrido, sim, excelências, por gentileza. Fique à vontade, então, doutor. Excelentíssimo doutor Armando, na pessoa de Vossa Excelência, cumprimento aos demais pares desembargadores, ao representante do Ministério Público, aos ilustres servidores que sempre tão bem nos atendem. Excelência, vou ser muito breve, apenas parafraseando um pouco do que dito na sentença, né? Esses casos da Prudente são todos iguais, é a mesma realidade fática a cada processo, e a prova documental de confecção da prova Prudente externa todos os elementos configuradores do vínculo de emprego, inclusive o próprio pseudo contrato de franquia que a Prudente utiliza. Né? No caso do reclamante, ele foi life manager de 2013 a 2020. Ouvir prova testemunhal nesse caso seria de fato inútil, e o juízo ainda assim permitiu a utilização de prova emprestada. Cada parte juntou 2, 3 depoimentos de testemunhas que entenderam abonar suas teses. Né? Me refiro, excelência, veja, por exemplo, né, as cláusulas. O Carlos, né, reclamante, ele entrou em outubro de 2013 como life planner, responsável por venda e pós-venda, vinculado à agência da Prudente, no caso a agência Platinum, subordinado a um gerente comercial e a um gerente de agência, que após, alguns anos após a distribuição das duas ações civis públicas que tramitam contra a Prudente em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, ela passou a chamar de Master Franqueado B e Master Franqueado A, respectivamente, que por sua vez são subordinados aos diretores seletistas da Prudente. A prova documental do processo, feita por ela própria, comprova isso. O contrato do Carlos, né, ó, depois que ele trabalhou meses com pessoa física, sendo remunerado com salário fixo, comissão sobre as vendas, plano de saúde, foi obrigado a constituir uma PJ, né, reembolsado, inclusive, com o contador indicado pela Prudente. O que, que consta do contrato? Cláusula intuito personae, é a pessoa física do Carlos que tinha que prestar o serviço para reclamado,
Tem foto dele com a estação de trabalho dele na agência, na frente ali do gerente comercial. Ele era obrigado, conforme a cláusula 6.3, a entregar agenda de atividade semanal para o gerente comercial ou master franqueado B. Tinha até plano de carreira, né? Ele era obrigado, conforme cláusula também do contrato, a 6.4, a discutir quais o planejamento da semana, quais clientes ele ia visitar para tentar vender. Tinha esse plano de carreira, que a Prudential chama Career Path, né? Career Path, me perdoe a pronúncia desajeitada no inglês, né? Que mostra o plano de carreira, começa como life planner, vira senior life planner. Doutor Gustavo, só para eu me inteirar aqui, não há alegação de cessamento de defesa no seu recurso? Excelência, nos resguardamos, caso esse tribunal entendesse que a prova oral faria diferença face à prova documental de confecção da própria reclamada, nos resguardamos no direito também de produzir prova testemunhal. Mas a nossa alegação principal, inclusive em contrarrazões, é não há prejuízo, é inútil a prova tal como entendeu. Mas não há uma preliminar no seu recurso? De cautela. Né? Se entendesse não comprovado qualquer fato que a prova documental não mostrasse... Se é uma preliminar, nós vamos ter que analisar primeiro a preliminar. Né? E é isso que eu estou demonstrando a partir da prova documental, excelência, a inutilidade da prova testemunhal. Mas é contraditório, né? Na verdade, o senhor passa por uma fase processual antecedente e já está dizendo que o mérito está demonstrado, ou coisa assim. Então, acho que não tem sentido isso, a sua sustentação agora. Não, mas o próprio artigo 488, excelência, do CPC, ele faculta essa hipótese, né? Só no caso de eventual prejuízo que poderia eventualmente ser invocado. É que é uma arguição preliminar, nós não podemos passar para o mérito antes de apreciar a preliminar. E apreciando a preliminar, nós estamos agasalhando a pretensão das partes. Não vou tomar tempo de vocês. Aqui, a doutora Ana Maria, que é a revisora. Acompanha a sua relatora. Muito bem. Doutora Sônia Gindro, como vota? Também acompanho. Então, doutores, doutor Gustavo, doutor Felipe, votação unanimidade, então. Retornaremos uma outra oportunidade. Perfeitamente. Bom trabalho para vocês. Passe bem, felicidades a todos. Boa tarde a todos. Boa tarde, doutor Gustavo. Boa tarde, doutor. Logo, boa tarde. Doutor Gabriel Lima Marchioretto, nos ouve? Escuto perfeitamente. Lá, o doutor tem dois processos conosco, um deles a sustentação é dupla, o advogado do ex-adverso ainda não chegou, mas podemos fazer o outro, que a sustentação é simples, doutor. O número 13 da pauta, que a relatora é a juíza Adriana, o revisor é o desembargador Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 1238-22-2020-502-0001. O doutor Gabriel Lima Marchioretto sustenta por Luiz Carlos Pedrino Júnior. Muito bem. Doutora Adriana, com a palavra. Pois não, senhor presidente, a sugestão é conhecer os recursos das partes, no mérito, dar parcial provimento ao do autor para rearbitrar os honorários advocatícios em favor do seu patrono em 5% sobre o valor da condenação, observando-se o entendimento fixado na OJ 348 da SDI 1 do TST, fixar que os créditos deferidos nessa ação serão atualizados na forma da decisão do STF, nas ADC 58 e 59, ou seja, aplicação do IPCAE e juros legais do artigo 39 caput da Lei 8.177 de 91 na fase pré-judicial e aplicação da Selic a partir do ajuizamento da ação, e dar parcial provimento ao recurso da reclamada para deferir a compensação do valor da gratificação de função e reflexos dos valores da sétima e oitava horas e reflexos a partir de 1º de setembro de 2018, que é o início da vigência da norma coletiva, tudo nos termos da fundamentação. Muito bem. Consultos advogados presentes, se tem interesse em sustentar? Excelência, se não houver divergência, eu vou me resguardar o direito de fazer o uso do tempo só na próxima sustentação. Nessa aqui eu vou declinar, se não houver divergência. Perfeito. A sustentação é única, Sérgio? Eu tenho duas. Não, sim, mas há outro, a advogada da parte contrária? Não, nesse caso, só o doutor Gabriel. Perfeito. Então, eu vou colher o voto do revisor,
que sou eu, na verdade, eu tenho uma divergência pontual no tocante à compensação do valor da gratificação de função, com a sétima e oitavas horas reconhecidas, que eu não admito. E eu gostaria de ouvir aqui a doutora Ana Maria. Eu acompanho a relatora, tenho ressalvas quanto à fundamentação do adicional de insalubridade, mas o resultado estou acompanhando a relatora. Muito bem, eu também tenho, apresento uma outra divergência no tocante ao valor dos honorários especiais, que ao invés de 13, eu fixaria em R$ 2.000. E é nesse sentido, então, doutor Gabriel, por maioria, prevalece o voto da doutora Adriana. Se o senhor me permitir 30 segundos, só porque eu vi que o senhor abriu uma divergência, e é um assunto que está em pauta ainda, essa questão da compensação. Não, mas, na verdade, o que prevaleceu, na verdade, foi o voto da doutora Adriana. Não, claro. O meu foi, Eu gostaria de fazer só um comentário ao encontro, provavelmente, do que é o seu voto. Sim. O doutor Maia, aqui, o desembargador Maia, aqui do TRT4, ele usa como fundamento para afastar, e me parece que talvez possa ser objeto de deliberação da turma, justamente a impossibilidade de fazer essa compensação condicionada, porque é uma espécie de salário compressivo às avessas. Né? Tu estabeleces uma... Na verdade, eu abordo isso na minha ressalva. Perfeito. Doutor, a isso. Obrigado, doutor. Também, então, com certeza. Coloquei a síntese da divergência, que é realmente divergência só. Depois o senhor vai poder ler o conteúdo completo. Agradeço. É nesse obrigado. Sentido. Próximo, Sérgio. Pergunto se nos ouvem os doutores João Luiz Alves Mantovani e Flávio Aldred Ramaciotto. Sim, boa tarde a todos. Sim, boa tarde, boa tarde. Ouço, boa tarde. Os doutores sustentam no processo com o número de pauta 3. A relatora é a juíza Adriana, revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 000-2902-19-2013-502-0056. Dr. João Luiz Alves Mantovani sustenta por Guilherme Malta Castro, Dr. Flávio Eldred Ramaciotti por ICAP do Brasil, corretora de títulos e valores mobiliários. Muito bem, doutora Adriana, à vontade. Pois não, senhor presidente, a proposta é conhecer os recursos interpostos pelas partes e, no mérito, negar-lhes provimento. Perfeito. Negativa de provimento, doutor João, doutor Flávio, interesse em sustentação? Tem interesse, sim, excelência, tem interesse. Doutor Flávio? Os senhores estão me ouvindo? Estamos, sim. Ah, é que para mim travou aqui. Eu vou só travou a imagem travou, mas o som está perfeito. Que bom. Se os senhores não se importarem, eu gostaria de ficar desta forma... eu vou só me contrapor alguns pontos, talvez o doutor João levante, mas... Perfeito. Pois não, doutor João. Pois não. Egrégio Tribunal, colega da turma, doutores julgadores, e cumprimento os funcionários e todos os colegas presentes. Esse processo trata-se de um caso sui generis, na verdade. Né? O contrato de trabalho ele surge nos Estados Unidos no ano de 2000. O reclamante é contratado nos Estados Unidos pela ICAP e transferido depois em 2010, março de 2010, ele é transferido para o Brasil. Né? É questão de dias, isso tem confissão até da preposta, né, no depoimento dela. Inúmeros documentos foram juntados e os pedidos, na verdade, ele tem sucessivos. O pedido inicial era de uma unificação dos contratos. Né? Seria um direito transnacional, onde o contrato nasce lá fora, mas ele abarca uma parte brasileira e termina-se no Brasil. Então, nós entendemos que o Brasil, então, abarcaria as questões relativas a esse contrato pela forma como ele se deu, né? Depois passando-se aí por um ano e pouco no Brasil. Bom, a despeito disso, se também essa tese não for adequada, nós pedimos direitos somente no território brasileiro deste contrato, que seria o adicional de transferência, que ele veio, na verdade, sem este adicional, a preposta confessa essa questão da transferência dele,
documentos da própria empresa, carta assinada pela diretoria, informa essa transferência dele para o Brasil. Então, ele não recebe aqui adicional de transferência, e não era uma transferência definitiva, porque o próprio contrato dele, celebrado e renovado várias vezes, sempre teve a cláusula de possibilidade de mudança de local, de país e cidade, né? Então, aí fica o pedido do adicional de transferência. Também temos um pedido relacionado à estabilidade desse reclamante. Vários documentos juntados, ele no mês de... Ele começa a negociar, né, nesse tipo de contratação de corretoras de valores, esses profissionais são muito visados no mercado. E eles conseguem sempre fazer contratos de estabilidade. O reclamante já estava em vias de conseguir o contrato assinado, né, que iria, na verdade, até 2014, ele começou o contrato de estabilidade que veio dos Estados Unidos, encerrou em 1º de junho de 2011, e já estava em negociação o contrato de estabilidade para 1/6 de 2014, e ele é desligado no final de 2011. Este documento está nos autos, o contrato, inclusive com a diretoria aprovando o contrato de estabilidade. Então, outro pedido que rogamos aí a vossas excelências, que examinem, porque o contrato de trabalho pode ter até tácito, né? Neste foi expresso, e através dos documentos se comprova isso, que a diretoria aprovava o contrato de estabilidade naqueles termos, até em 2014. Então, a gente, nos nossos pedidos, nós também requeremos o reconhecimento desse contrato de estabilidade, nem que dentro das normas brasileiras. Então, aqui nós temos um pedido de unicidade, caso entenda-se que são dois contratos separados, mas ele é contínuo, mas que se pegue só a lei brasileira, a partir deste momento, ele teria um rebaixamento salarial, né? Não tem o adicional de transferência, ele vem para o Brasil com um salário bem aquém dos Estados Unidos, onde ele trabalhou 10 anos, e ainda temos a estabilidade comprovada nos autos. Essa estabilidade está lá, no novo contrato, sendo negociado já no mês de junho. Ele já começa a negociar e os próprios diretores aprovam este contrato em e-mail. Só faltou a assinatura. Então, este contrato é considerado válido por nós e deveria ser observado. Então, nós gostaríamos que este período de estabilidade fosse pago e considerado dentro do contrato de trabalho para todos os efeitos legais. Então, resumindo, é uma ação complexa, muitos documentos, tradução juramentada de muitos documentos, mas, em tese, são esses nossos pedidos. Então, o provimento do nosso recurso para que se acate esses pontos aqui explanados. Eu agradeço a atenção de todos. Muito obrigado. Muito bem, doutor João. Eu vou passar a palavra, então, ao doutor Flávio, para ele pincelar aí algumas questões. Obrigado, excelência. Boa tarde a todos. De fato, como o doutor João falou, nós estamos discutindo aqui um caso sui generis. O reclamante foi contratado no ano 2000 nos Estados Unidos, é verdade, porque ele morava lá. E aí uma empresa americana fez um contrato com ele nos termos da lei americana, o contrato foi cumprido, foi terminado, foi renegociado, foram feitos outros contratos. E o curioso é que a ICAP só foi ter operação no Brasil em 2008, portanto, é impossível que a ICAP Brasil tivesse contratado o reclamante em 2000 lá nos Estados Unidos. Outra coisa curiosa é que, dentro dessas renovações e renegociações que o reclamante fazia com a empresa americana, exatamente nos moldes da legislação americana, somente em 2009 ele veio pedir para que constasse no contrato a possibilidade dele pedir a sua recolocação no Brasil.
porque ele já sabia que a esposa dele, que trabalhava num outro banco nos Estados Unidos, em Nova York, na Goldman Sachs, seria transferida para o Brasil. Tem até um e-mail dele falando que a Paula e as crianças já foram para o Brasil e tudo mais. Portanto, colega da turma, foram duas relações absolutamente distintas. Uma relação que começou, se aperfeiçoou e terminou nos Estados Unidos, sob as leis americanas, e outra que começou aqui no Brasil, porque ele pediu para vir. Por isso também que não há que se falar de aplicação de direitos da CLT aos contratos americanos, e muito menos em adicional de transferência. Quando um empregado pede transferência, não tem direito ao adicional de transferência. E mais, nesse caso aqui, a transferência foi definitiva, porque ele continuou no Brasil até a rescisão do contrato em novembro de 2011. Não foi uma transferência transitória, portanto, não há que se falar em adicional de transferência. E, por fim, o doutor João falou da questão de uma pretensa estabilidade por 3 anos. De fato, havia conversas para o reclamante virar diretor da corretora. Não um broker que trabalha no sistema financeiro, mas um diretor. E essas conversas, existiram conversas, existiram negociações, mas isso não se aperfeiçoou. O reclamante não trabalhou como diretor um único dia, e o contrato que seria feito para ele virar diretor nunca foi fechado, nunca foi assinado. Inclusive, o próprio reclamante junta um e-mail, que está às folhas 170 dos autos, em que o Dario, que era o diretor a quem ele era ligado, amigo dele, que foi informante, foi chamado como testemunha, mas atuou na qualidade de informante nesses autos, ele fala o seguinte: olha, nós precisamos decidir e assinar o contrato do Gui. Isso é um e-mail de 19 de setembro, 2 meses antes da dispensa dele. E que comprova que nunca houve uma decisão, nunca houve um acerto com relação a esse contrato que ele seria diretor e que teria um prazo determinado até 2014. Portanto, por esses motivos, é que deve ser mantida a sentença de primeiro grau, exceto no que nós pedimos com relação aos honorários sucumbenciais, que é questão de direito. Não vou esgotar o tempo dessa turma. Muito obrigado. Muito bem. Eu repasso a palavra à juíza Adriana, as suas considerações. Pois não, senhor presidente. Não há controvérsia que o autor trabalhou de março de 2000 a março de 2011 em favor da empresa ICAP Markets, localizada em Nova York, e que é estranha a lide, mesmo porque o autor desistiu dos pedidos em face dela formulados, o que foi homologado pela origem na folha 300 do PDF. Na farta documentação carreada pela ré, observam-se documentos relativos aos vários contratos de trabalho mantidos pelo autor. Muito embora o autor, em depoimento, tenha informado que foi recrutado e contratado no Brasil para trabalhar nos Estados Unidos, é certo que na petição inicial narrou versão diversa, de que foi contratado nos Estados Unidos para trabalhar no escritório localizado na cidade de Nova York. E os contratos de trabalho celebrados entre o autor e a empresa Garban Markets, de Nova York, foram todos pactuados nos Estados Unidos em língua inglesa, da qual infere-se que o autor tem fluência ante o expressivo tempo em que residiu e trabalhou no país, tendo negociado remuneração, inclusive composta por bônus e benefícios adicionais, e que segue o disposto na lei daquele país, mesmo porque era o local da prestação de serviços. Logo, referidas contratações foram mesmo ajustadas nos Estados Unidos. E o documento que consta folhas 1130 do PDF informa a todos os destinatários o desligamento do autor da empresa dos Estados Unidos. Portanto, o contrato de trabalho lá celebrado entre o autor e a empresa ICAP Capital Markets foi encerrado em 28 de fevereiro de 2010. A testemunha indicada pelo autor, senhor Dario, e que foi ouvida na condição de informante, em razão da amizade íntima, apesar de informar que o autor foi transferido de Nova York para o Brasil, disse que em reunião com o presidente da Ré na ocasião, o senhor Alan, ficou acertado que o autor seria o escolhido para ocupar vaga de trabalho no Brasil, embora já tivessem sido realizadas reuniões com outros candidatos à posição, e confirmou que o termo terminated, que consta no e-mail, significa terminado e é aplicado a contratos já encerrados. A testemunha, senhor John Douglas, cujo depoimento foi livremente valorado, disse que o autor quis sua realocação no Brasil porque sua esposa tinha retornado ao país
tendo ocorrido o término do contrato em Nova York e então iniciado o novo contrato de trabalho no Brasil. Observa-se que o autor firmou o contrato de trabalho de folhas 1142 e seguintes do PDF com a reclamada para exercer função de gerente comercial. Portanto, o conjunto probatório evidencia que existiram relações contratuais distintas. Uma delas foi mantida pelo autor com empresa terceira ao feito, na qual foram celebrados vários contratos, e essa relação perdurou de 2000 a 2010 e que findou por sua iniciativa, cuja prestação de serviços foi pactuada e realizada nos Estados Unidos, de acordo com as normas daquele país, e outra iniciada em março de 2010 com a reclamada, na qual o autor foi admitido aos seus serviços para exercer função gerencial, rompida em 9 de novembro de 2011. Tendo o autor trabalhado nos Estados Unidos, de acordo com as normas vigentes naquele país, não tem como pretender pagamentos de títulos previstos em norma brasileira. Portanto, não há como se falar em unicidade contratual. Por consequência, devem ser mesmo rejeitados os pedidos de diferenças salariais e também o adicional de transferência. Com relação à estabilidade contratual, o contrato que consta as folhas 90 a 107 do PDF, que previa a estabilidade contratual, porque o autor passaria a exercer função de conselheiro e administrador da Ré, não foi assinado. Nesse ponto, o próprio informante do juiz, o senhor Dario, disse que referido contrato não foi assinado enquanto ele trabalhou na Ré. Daí porque não há como se considerar que as cópias de e-mails indicando que o contrato pelo prazo de 3 anos a ser firmado com o autor foi aprovado tenha sido efetivado. Então, eu entendi que, por ocasião da dispensa, não havia essa estabilidade pretendida. Por esses e outros motivos, senhor presidente, que constam no voto, eu mantenho a minha sugestão. Claro. A desembargadora Ana Maria, a revisora, como vota, doutora Ana? Acompanha a relatora. Muito bem, doutora Sônia? Também acompanho. Muito bem. Então, doutor João, doutor Flávio, os senhores ouviram, votação à unanimidade nos termos do voto da relatora, nesse sentido. Muito obrigado. Muito obrigado. Passe bem, doutor João, passe bem, doutor Flávio. Até a próxima. Até a próxima. Muito obrigado. Boa sessão a todos. Boa tarde. Obrigado. Obrigado. Boa tarde. Logo, boa tarde. Eu pergunto se nos ouve o doutor Alan Douglas Oliveira. Olá, boa tarde a todos. Boa tarde. Doutor, sustenta no processo com o número de pauta 35. A relatora é a juíza Adriana, revisor é o desembargador Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 100.211.60.2019.502. 0017. Doutor Alan Douglas Oliveira sustenta por Damião Bezerra Matos. Muito bem. Doutora Adriana, à vontade. Pois não. A sugestão é conhecer os recursos apresentados pelas partes, acolher a arguição de nulidade por cerceamento de defesa, anulando o processado a partir do encerramento da instrução processual, determinando a reabertura da mesma, a fim de que seja ouvida a testemunha já apresentada pela ré, senhor Kleber, devolvendo os presentes autos à origem para essa finalidade, prosseguindo-se a partir de então regularmente, até a prolação de nova sentença, como entender de direito, prejudicada a análise dos demais temas dos recursos das partes, sem custas nessa fase. Muito bem, doutora Alan, diante dessa conclusão, há interesse em sustentar? Sim, vou me restringir, como manda o regulamento, à preliminar que foi acolhida neste ponto. Muito bem. Excelências, no caso, a reclamada, a nosso ver, não comprovou prejuízo efetivo com relação ao indeferimento da oitiva da referida testemunha. Isto porque o depoimento pessoal da reclamada é suficiente para afastar a tese defensiva. Além do depoimento pessoal da reclamada ser suficiente, ou seja, a prova, a rainha das provas, a confissão real, no caso, porque reconheceu que o reclamante não tinha poderes de gestão e reconheceu que o reclamante sofria controle de jornada, não bastasse isso, a primeira testemunha da reclamada também produz prova contrária à tese. Ou seja, se a reclamada queria ouvir a sua segunda testemunha para fazer prova da alegação defensiva de cargo de confiança,
fato impeditivo, cujo ônus de fato era dela, entendemos respeitosamente que não há prejuízo quando as provas produzidas pela confissão real da reclamada e pela sua primeira testemunha ouvida são suficientes para formar o convencimento não só do juízo de primeiro grau, mas, por certo, do juízo deste colegiado. Isto porque a testemunha, a reclamada, confessou expressamente que o reclamante se reportava ao gerente da loja, que o reclamante trabalhava até às 18 ou 19 horas, que o reclamante chegava ao trabalho às 8 horas da manhã. Ou seja, embora a reclamada alegue que o reclamante tinha cargo de confiança, afirma expressamente que ele trabalhava 6 dias por semana, das 8 da manhã até às 18, 19 horas, confirmando assim que havia jornada extraordinária diária e semanal. Mesmo que se considere o módulo diário ou semanal, havia sobrejornada e havia controle. Tanto havia controle que a tese contestatória é que o reclamante seria ocupante de cargo de confiança e teria compensação de jornada quando fazia hora extra. Teses completamente conflitantes e que, por si só, seriam capazes, a nosso ver, de afastar o suposto prejuízo. Digamos que os autos voltem à origem e seja ouvida a segunda testemunha. Essa segunda testemunha não poderá afastar o depoimento da primeira e também não poderá afastar a confissão real. Então, por ausência de prejuízo efetivo, que é necessário nesta especializada para o reconhecimento da nulidade, nós pleiteamos que não seja acolhido o cerceamento de defesa, que apenas atrasará o andamento do processo com a devida vênia, sem alterar-lhe o resultado diante das provas que já foram produzidas. É o que tínhamos a sustentar com relação a esta matéria especificamente, respeitando o regulamento e o tempo desta colenda turma. Obrigado. Muito bem, eu repasso a palavra à juíza Adriana. Pois não, senhor presidente. Eu fiz aqui no voto um histórico sobre os atos processuais e não se observa nos autos qualquer determinação de que as testemunhas com dificuldade de acesso à sessão telepresencial deveriam comparecer na sala de audiências da vara para prestar seu depoimento de forma presencial. Ao contrário, pois todas as determinações e informações indicaram que a audiência ocorreria de forma remota. E tendo sido deferida a substituição da testemunha pelo juízo e a impossibilidade de acesso à sessão telepresencial, não há como se considerar preclusa a possibilidade de produção da prova. Por esse motivo, e tendo havido decisão desfavorável à reclamada, eu entendo que restou evidenciado o cerceamento ao seu direito de defesa, entendo que houve sim prejuízo, e por esses motivos eu mantenho a minha sugestão. Muito bem, eu sou o revisor no caso e acompanho integralmente o voto. Gostaria de ouvir a doutora Ana Maria. Acompanho também. Muito bem, doutor Alan, em que pese a sua sustentação, veemente, sempre, né? Muito bom assim. A votação aqui é unanimidade nos termos do voto da relatora. Agradeço a oportunidade mais uma vez. Daqui e um desejo um feliz 2023 a todos. Aqui, estaremos de volta aqui. Com certeza. Passe bem, doutor. Obrigado. Felicidades. Boa sorte. Até mais. Pergunto se nos ouve a doutora Vanessa Cristina dos Santos. Boa tarde a todos. Ouço sim. Boa tarde. A doutora sustenta no processo com o número de pauta 43. A relatora é a juíza Adriana. A revisora é o desembargador Armando. Terceira votante, a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 100.629.64/2019-502.0383. Doutora Vanessa Cristina dos Santos, sustenta pelo Banco Bradesco. Muito bem. Doutora Adriana, à vontade. Pois não. A sugestão é conhecer dos recursos das partes, no mérito, negar provimento ao recurso da autora e dar parcial provimento ao da ré, para estabelecer que a apuração do quanto devido à reclamante ficará limitada aos valores indicados na inicial, determinar que os honorários advocatícios devidos pela reclamante ficarão sob condição suspensiva de exigibilidade, afastando a compensação com outros créditos trabalhistas, fixar que o pagamento do crédito é o fato gerador das contribuições previdenciárias, mantendo no mais a sentença de origem, inclusive quanto às custas. Muito bem. Doutora Vanessa, diante desse resumo do voto, há interesse em sustentar?
Sim, senhor presidente, farei um breve uso aqui da palavra, né? Claro, fica até porque já é matéria bastante enfrentada por esta turma. Uhum. Com a devida vênia, né, e respeito à sugestão de voto, nós entendemos que o caso aqui houve uma aplicação da compensação da gratificação de função pela juíza de piso. Porém, excelências, nós verificamos aqui que houve uma limitação dessa compensação apenas no período de 2018 a 2019. Enquanto a própria cláusula 11, ela traz que esta compensação, ela é aplicada para as ações propostas a partir de 2018. Então, nós entendemos que por se tratar de uma norma interpretativa, é possível sim a retroação dessa compensação no período não prescrito. Por isso, são as razões do nosso recurso. Uma outra questão também, excelência, é quanto ao valor da compensação. Uma vez que a cláusula diz, em seu parágrafo segundo, que a compensação é sobre o total da gratificação, a meritíssima juíza de piso, ela limitou a 55% do valor da gratificação, o que está em desacordo com o negociado. Por essa razão, excelências, nós interpomos o recurso e pedimos com a devida vênia a atenção nesta questão, em especial da limitação do valor da compensação em desacordo com o negociado na convenção coletiva. É o que eu tinha para sustentar. Obrigada. Muito bem, eu repasso a palavra à doutora Adriana. Pois não, senhor presidente. Eu entendi como a juíza de origem com relação à data, porque as normas coletivas têm a vigência determinada, sendo vedada sua retroatividade, bem como sua ultratividade, então essa compensação só pode incidir para as horas extras prestadas a partir de 1º de setembro de 18, que é o início da norma coletiva, como fixado na origem, e eu mantive o critério. Com relação ao valor, não estou localizando especificamente no voto, então se houver qualquer omissão, aí a doutora pode entrar com embargos, porque realmente não estou localizando no voto essa questão específica que a doutora mencionou. Ok. Muito bem. Eu sou revisor desse caso e tenho uma divergência, apresento aqui uma divergência pontual, no tocante à compensação da gratificação de função com a sétima e oitava horas, reconhecidas que eu indefiro. Para isso, eu mantenho integralmente o voto da relatora. E gostaria de ouvir a doutora Ana, que é a terceira votante. Eu acompanho a relatora. Muito bem. Então, doutora Vanessa, votação por maioria de votos, prevalece o voto da relatora, vencido o revisor no tocante à compensação da sétima e oitava horas. Nesse sentido. Muito obrigada a todos. Peço licença para me retirar. Um bom término de sessão. Claro, doutora. Fique à vontade. Boa tarde, até a próxima, então. Até. Boa tarde. Doutor Gabriel, nos ouve? Perfeitamente. Doutor Gabriel sustenta no processo com o número de pauta 9. A relatora é a juíza Adriana, a revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gimbro. O número do processo é 10.6420/2021-502-0052. Dr. Gabriel Lima Maschioretti sustenta por Luiz Carlos Silva Souza e havia inscrição pelo Dr. Paulo Augusto Greco, pelo Itaú Unibanco. O Dr. Paulo não compareceu e já alcançamos o quinto da pauta. Muito bem. Doutora Adriana, com a palavra. Pois não, senhor presidente. A proposta é conhecer os recursos interpostos pelas partes no mérito da parcial provimento ao recurso da reclamada, a fim de afastar a condenação em diferenças salariais e reflexos e na obrigação de fazer daí decorrente, bem como em honorários advocatícios sucumbenciais em favor do autor e, em consequência, julgar improcedente a ação, e dar parcial provimento ao recurso do autor para deferir os benefícios da justiça gratuita e determinar que os honorários advocatícios por ele devidos, incidentes sobre o valor da causa, fiquem sob condição suspensiva de exigibilidade,
afastando-se a compensação com outros créditos trabalhistas, tudo nos termos e limites da fundamentação, custas no importe de R$ 5.444,00, a cargo do autor, das quais fica isento, na forma da lei. Essa é a sugestão. Doutora Gabriel, interesse em sustentar? Sim, excelência. À vontade, doutor. Obrigado. Mais uma vez, boa tarde a todos os julgadores e demais presentes na sessão. Excelências, eu tentarei ser tão breve quanto possível. Eu inicio aqui a minha sustentação, me debruçando sobre a questão referente à aplicação do caput ou do parágrafo 2º do artigo 224 da CLT. Antes de mais nada, me parece pertinente sempre recordar que o ônus da prova em relação às especificidades do parágrafo 2º, da excepcionalidade do parágrafo 2º, esse ônus da prova ele recai sempre sobre o banco reclamado. Não é a simples nomenclatura desse cargo que efetivamente vai permitir a capitulação legal do trabalhador nessa situação excepcional. E como todos sabem, o ordinário se presume, o extraordinário se prova. E nesse processo, excelentes, está claro que a instituição financeira não teve êxito em demonstrar que o recorrente trabalhador gozava efetivamente de alguma fidúcia diferenciada ou exercesse função de direção, de gerência, de fiscalização, chefia, como um todo. No plano documental, me parece necessário iniciar por esse aspecto, o banco trouxe aos autos documentos apócrifos, documentos que foram impugnados pelo trabalhador em face da sua autenticidade, documentos que não foram, em face dessa impugnação, efetivamente comprovados, cuja autenticidade não foi comprovada pelo banco reclamado, conforme preceituam os artigos 428 e 429 do Código de Processo Civil. Então, esses documentos não devem ser presumidos verdadeiros, porque a autenticidade foi impugnada em função da ausência de subscrição de se tratarem de documentos apócrifos. No que diz respeito à procuração, que foi citada na sentença, excelências, é absolutamente pertinente revisitar-se o documento em questão, porque não se trata de uma procuração, mas sim de um subestabelecimento em que não constam os poderes efetivamente outorgados ao trabalhador. A procuração subjacente a esse subestabelecimento não foi juntada no processo. Então, nós não sabemos que poderes são esses. E ainda que se soubesse, o que nós visualizamos na rotina do escritório, dessa justiça especializada, é que os bancos outorgam esses instrumentos mais como uma forma de subsidiar um argumento de uma fidúcia diferenciada do que efetivamente de atribuir a esses trabalhadores uma confiança maior, uma possibilidade de efetivar esses supostos poderes previstos nessas procurações. É, portanto, uma situação bastante corriqueira, não é nova, e não é raro que se verifique a juntada desses documentos que sequer os trabalhadores conheciam à época da contratualidade, porque nunca receberam efetivamente nem o instrumento formalizado, nem muito menos ficaram sabendo de que havia sido otorgado algum poder a eles. Além disso, nós temos aqui recorrente, nunca efetivamente executou tarefas que pressupusessem uma maior confiança do empregador, para além daquela confiança que é depositada em qualquer trabalhador comum, qualquer trabalhador dito ordinário. E não sou eu quem está dizendo isso, excelências, mas sim as testemunhas do recorrente que não deixam dúvidas quanto à natureza operacional do trabalho realizado pelo reclamante. Sem nenhum resquício de discricionariedade, de maior confiança, de qualquer poder, ainda que num grau intermediário, porque ele estava sempre atrelado à supervisão, à gestão direta, ou do seu superior hierárquico, ou o que as instituições financeiras vêm fazendo desde longa data, através dos sistemas informatizados, que se estabelece ali os limites de atuação de cada trabalhador, retirando-se, portanto, deles qualquer hipótese de fidúcia maior. Eu peço Vênia aqui para fazer uma breve referência ao depoimento do senhor Jorge, que comprovou que o recorrente ofertava produtos comercializados pelo banco, fazia atendimentos em agências e também visitas externas. O próprio sistema do banco encaminhava a lista desses clientes que seriam visitados. O reclamante atuava no mesmo segmento que o depoente. Não possuía nenhuma alçada autorizada pelo sistema do banco, desconhece a categoria ou segmento ultra-high do reclamado. Portanto, excelências,
houve, quando muito, uma cisão da prova, que implica necessariamente o desfecho favorável da demanda à parte autora, né, que era aquela sobre quem não recaía o ônus da prova. Finalizando, nesse item eu invoco também o entendimento da súmula 102, item 1 do TST, segundo a qual são as reais atribuições do empregado, como eu falei no início da minha sustentação, que legitimou ou não a capitulação do trabalhador nessa exceção do parágrafo 2º. Também reforço aqui a minha argumentação no sentido de que, de algumas décadas para cá, como eu referi antes, o que nós visualizamos dentro das agências bancárias é, como diz o ditado popular, muito cacique para pouco índio. Há mais gerentes do que pessoas geridas. Então, nesse sentido, excelências, que se pugna aqui pela reforma da sentença com o provimento do recurso ordinário do trabalhador. Em relação à equiparação salarial, com a máxima vênia ao entendimento firmado na proposta de voto, de um lado, devem prevalecer os bem lançados fundamentos da sentença em relação ao reconhecimento da identidade de função e de ausência de comprovação de qualquer fato impeditivo, modificativo ou extintivo do direito do recorrente, do autor. E, para além disso, a sentença comporta a reforma não para que se casse aquela condenação que foi estabelecida, mas sim para que se acrescente a determinação do pagamento de diferenças salariais, considerando-se o salário base do trabalhador. Porque não há nenhum elemento nesse processo que permita crer que aquelas ditas vantagens pessoais fossem efetivamente vantagens pessoais. O juiz partiu da premissa de que isso restou caracterizado porque o trabalhador teria sido contratado de uma outra instituição financeira para integrar o corpo de funcionários do Itaú e, com isso, teria trazido alguns clientes, né, para o banco, para o novo empregador. Não há nenhuma prova de que clientes eram esses, não há nenhuma prova de quantos clientes foram trazidos, não há nenhuma prova do porte da carteira de cada cliente em termos de investimentos que foram levados para o banco, nada. O que se verifica aqui é um grau de subjetividade tamanho que nós entramos efetivamente no terreno da arbitrariedade, porque o reclamante não consegue, diante dessa prova, dessa aceitação da alegação de que ele trouxe alguns clientes do outro banco para cá, né, o que nós temos é uma situação em que o reclamante não conseguia nem fazer uma contraprova, né, porque não há prova efetivamente, há apenas uma afirmação solta, ao léu, sem nenhum documento que dê respaldo a ela. Então, nós não temos aqui vantagem pessoal, e quando o banco vai no seu concorrente e busca um funcionário desse concorrente para integrar o seu quadro funcional, a primeira coisa que ele tem que fazer é valorizar o seu quadro funcional. Então, que faça que levante o sarrafo, que faça o nivelamento pelo salário desse novo empregado. E é isso que o reclamante está postulando aqui, porque o paradigma foi contratado com um salário maior para realizar exatamente as mesmas atividades que o paradigma, que o reclamante, e que o paragonado, que o reclamante, inclusive enquadrado no mesmo cargo, formalmente falando, os contra-cheques evidenciam isso, fazendo, portanto, jus, o paragonado, ao recebimento do mesmo salário que o paradigma veio receber nesse novo banco, que decidiu fazer aquele investimento no outro funcionário. Nesse sentido, então, se pugna pela revisitação dessa proposta de voto e que se dê provimento ao recurso do trabalhador, não só em relação a gratificação de função, né? Mantendo-se a gratificação de função, as diferenças de pagamento de gratificação de função, como do salário base. E eu aproveito para finalizar, citando que se houver a simples manutenção da sentença, que já seria uma vitória diante da proposta de voto, é verdade, mas nós teríamos uma anomia aqui, uma aberração jurídico-contábil, porque a gratificação de função ela usa o salário como base de cálculo. Então, uma coisa tem que ser atrelada à outra necessariamente. Desse, portanto, provimento ao recurso do trabalhador e também que se mantenha a sentença no que diz respeito às já deferidas diferenças de pagamento de salário. E, por fim, excelências, em relação ao quilômetro podado, não menos importante, o reclamante vem aqui reiterar nessa tribuna a necessidade da reforma da sentença, porque o fato constitutivo do seu direito restou comprovado. A utilização de veículo próprio a trabalho ela é incontroversa no processo. O preposto admite isso em seu depoimento pessoal como representante legal da empresa na audiência. Ambas as testemunhas, tanto aquela convidada pelo reclamante quanto aquela convidada pela reclamada, da mesma forma, vão ao encontro da tese da petição inicial. Então, o fato constitutivo sendo incontroverso, o que nós temos aqui é uma alegação do banco de que realizou o pagamento de todas as despesas. Mas esse pagamento não restou comprovado.
Muito antes, pelo contrário, o preposto confessou que os pagamentos eram de na faixa de R$ 180 por mês, enquanto que a testemunha do reclamante afirma que eram realizadas de 27 a 32 visitas por mês, sendo que cada uma delas implicava uma distância entre ida e volta de 30 a 40 quilômetros. Um simples cálculo já permite chegar à conclusão de que, efetivamente, aqueles valores que eram expendidos pelo banco a título de indenização de combustível, de depreciação veicular, etc., não se mostra suficiente ao ressarcimento, à indenização das despesas realizadas pelo trabalhador, o que ofende o princípio da alteridade juslaboral. E mais, os extratos ticket car que foram juntados ao processo permitem, da mesma forma, concluir que nem sequer esses R$ 180 foram pagos para além de março de 2019, última data em que há comprovação dessa indenização em benefício do empregado. Então, excelências, diante dessas minhas considerações, eu pugno aqui pela revisitação, pela revisão da proposta de voto, para que seja dado integral provimento, ou pelo menos nesses itens, provimento ao recurso ordinário do reclamante. Muito obrigado pela atenção de todos. Som está desligado, seu presidente, mas deduzo... isso mesmo. Doutora Adriana, fique à vontade. Pois não. Apesar da sustentação oral do doutor, eu entendi quanto à equiparação salarial e eu transcrevi aqui no voto trechos de depoimentos, trechos sobre esse assunto, né? E eu verifiquei que a ficha de registro do autor indica que ele exerce a função de gerente de negócios em empresas 3 desde 1º de janeiro de 2016. E a do Paradigma Eduardo comprova que foi admitido em 15 de outubro de 18 para exercer a função de gerente de negócios em empresa 3. Em outubro de 18, o salário básico do Paradigma era R$ 5.483,87 e o do autor R$ 4.622,15. O perfil do Paradigma na rede LinkedIn indica que ele trabalhou em outra instituição bancária anteriormente, por 7 anos, isso está às folhas 1192 e 1193 do PDF, e o perfil do autor na mesma rede indica que antes da admissão na Ré, ele trabalhou em outro segmento, aviação civil, na função de analista de mercado, conforme folhas 1100 e 1111 do PDF. Além da possibilidade do perfil dos clientes atendidos pelo autor e pelo modelo ser diferente em termos de faturamento, restou incontroverso que o Paradigma já tinha trabalhado anteriormente em outra instituição bancária e trouxe clientes por esse motivo. Logo, eu entendi que não há, então, como se considerar o trabalho de igual valor diante da maior experiência anterior do Paradigma. E entendi justificada a diferença salarial e, por esse motivo, constei aqui a reforma da sentença. Com relação ao cargo de confiança, eu entendi que a reclamada se desvencilhou de seu ônus, a prova oral colhida indicou que o autor fazia atendimento a clientes com faturamento de até R$12 milhões, fazendo concessão de empréstimos e orientando investimentos. A ré apresentou subestabelecimento de procuração, que está nas folhas 1106 do PDF, no qual foram conferidos ao autor poderes para representar a ré junto ao DETRAN, cartórios de protesto, registro de imóveis, assinar cédula de crédito bancário, emitir atestado de idoneidade financeira, constituir advogado credenciado para defender interesses do banco, bem como nomear prepostos, representar o banco em qualquer demanda. Ressalta-se que, muito embora se trate de subestabelecimento de procuração, no instrumento foram devidamente indicados os poderes que foram subestabelecidos ao autor, o que afasta a premissa por ele indicada em razões recursais de que desconhece os poderes inseridos na procuração. As folhas 1111 seguintes do PDF constam documentos negociais do reclamado assinados pelo autor, e as folhas 1120 seguintes, termo de posse do autor em funções descritas em ata sumária do grupo executivo da diretoria do reclamado. A prova oral colhida evidencia que o autor detinha fidúcia especial não apenas em razão do faturamento dos clientes que atendia, mas pelas atribuições que tinha, seja porque fazia atendimento personalizado a clientes com faturamento elevado, orientando investimento, concedendo crédito, dentre outros, como pelos poderes conferidos pelo reclamado, conforme subestabelecimento de procuração, contratos assinados pelo autor e termo de posse.
Ademais, as informações apostas pelo próprio autor na rede LinkedIn indicam que se trata de profissional diferenciado, com foco em resultado, consultoria financeira e venda de crédito, investimentos, cobrança, prospecção de novos clientes. Eu entendo que correto o enquadramento no parágrafo 2º do artigo 224 da CLT. Com relação a em outro tópico, que é dos quilômetros, só um minutinho, as despesas com veículos. De início, observa-se que o autor não comprovou as despesas mensais com veículo para as visitas dos clientes da ré, a fim de possibilitar a análise de insuficiência do valor creditado pela ré a tal título. Menciono aqui trechos dos depoimentos prestados com relação a esse assunto, e muito embora as testemunhas do autor tenham informado que o uso de veículo próprio era obrigatório para visita a clientes, a testemunha da ré diz que havia possibilidade de uso de táxi, o que leva à conclusão de que o autor não se desincumbiu do ônus da prova sobre a obrigatoriedade do uso do veículo próprio. Ademais, as testemunhas informaram que havia pagamento de valor para reembolso de despesas com deslocamento, não tendo o autor produzido prova da insuficiência do valor pago a amparar a pretensão. Então, eu mantenho a minha sugestão de voto. Muito bem, doutora Adriana. Eu vou passar a palavra à revisora, que é a doutora Ana Maria. Como vota, doutora Ana? Acompanho a relatora, senhor presidente. A terceira votante é a desembargadora Sônia. Também acompanho. Muito bem, doutor Gabriel, apesar da sua boa sustentação, a votação aqui é unanimidade, no sentido do voto da doutora Adriana, nesse sentido, relatora. Obrigado, boa sessão a todos, boa tarde, até a próxima. Boa tarde, doutor, até a próxima. Felicidade. Boa tarde. Pergunto se nos ouvem os doutores Marília Veiga Ravazzi e Anderson Monteiro. Ouvimos, sim. Boa tarde, excelência. Boa tarde a todos. Ouvimos, sim, excelência. Boa tarde, doutora Anderson. Boa tarde, doutora Marília. Boa tarde. Os doutores sustentam no processo com o número de pauta 44. A relatora é a desembargadora Ana Maria. A revisora é a desembargadora Sônia Gindro. Terceira votante é a desembargadora Sandra. O número do processo é 100.902.53.2017, 502.04.67. Doutora Marília Veiga Ravazzi sustenta por General Mills Brasil Alimentos e doutor Anderson Monteiro por Juraci Antônio dos Santos. Muito bem. Doutora Ana Maria, à vontade. Nossa, presidente, a proposta de voto é conhecer do recurso ordinário da reclamada, rejeitar a preliminar de nulidade por cerceamento do direito de defesa arguida pela ré e, no mérito, dar provimento parcial ao recurso da reclamada apenas para reduzir de 20 para 15 mil o valor da indenização por danos morais a ser paga a cada um dos reclamantes do presente feito, que eu enumero, inclusive, no dispositivo. 2, para determinar a aplicação dos critérios de correção monetária definidos pelo Supremo Tribunal Federal nos termos do julgamento da ADC 5859, que são os seguintes. A, na fase pré-processual, atualização monetária, tendo por índice o IPCAE, além da incidência sobre o principal atualizado de juros de 1% ao mês, conforme previsto no artigo 39 da Lei 8.177, de 91. B, a partir da distribuição do feito, fase processual, a correção pela taxa Selic, abarcando nesse índice correção monetária e juros. Tratando-se de condenação ao pagamento de indenizações por danos morais, a atualização monetária é devida a partir da sua fixação definitiva nos termos da súmula 439 do Colen do TST, enquanto os juros incidem desde o ajuizamento da ação. Incide sobre a indenização, portanto, unicamente a taxa Selic desde o ajuizamento da ação. 3. Para absolver a reclamada do pagamento dos honorários sucumbenciais, tudo nos termos da fundamentação do voto. Custas processuais no importe de R$ 8.400, calculado sobre o valor da condenação, hora rearbitrada em redução para R$ 420 mil. É a proposta de voto. Muito bem. Eu consulto o doutor Anderson, doutora Marília, se há interesse em sustentar. Excelência, pelos reclamantes, não há interesse de sustentação oral. Tá, doutora Marília. Pela reclamada, sim, excelência. Muito bem, fique à vontade. Perfeito. Boa tarde a todos. No presente caso, excelências, a reclamada foi condenada no pagamento de indenização por danos morais em razão da dispensa coletiva acontecida em julho de 2016, em decorrência do fechamento da planta da General Mills em São Bernardo do Campo.
No entanto, não houve prática de ato ilícito pela reclamada, que procedeu às dispensas de acordo com a lei após efetiva negociação coletiva com o sindicato. O que aconteceu? No dia 20 de julho de 2016, os empregados foram comunicados sobre a decisão global de encerramento das atividades da empresa em São Bernardo e foram informados de que eles permaneceriam em licença remunerada a partir daquela data, ou seja, com seus contratos de trabalho ativos e recebendo normalmente seus salários, até que fosse concluída a negociação com o sindicato. Nenhum empregado foi dispensado nesta data. Essa comunicação foi toda gravada, excelências, e os vídeos desse dia foram juntados aos autos através do PJE Mídias. No mesmo dia 20 de julho, a empresa procurou o sindicato e deu início à negociação coletiva. Nessa ocasião, a empresa protocolou no sindicato uma carta de intenção de negociação, que também está juntada aos autos, e nessa carta a empresa esclareceu ao sindicato os motivos que levaram à tomada da decisão global de encerramento das atividades em São Bernardo, indicou datas para a realização das primeiras reuniões com os representantes do sindicato e já apresentou uma primeira proposta de pacote de desligamento adicional a ser acrescido às verbas rescisórias obrigatórias. Dado esse primeiro passo pela empresa, no próprio dia 20 de julho, os empregados constituíram uma comissão de negociação e foram realizadas diversas reuniões entre a empresa, sindicato, comissão, nos dias 22 de julho, 27 de julho, 1º de agosto e 4 de agosto, conforme atas juntadas aos autos. O argumento de que a empresa deveria ter iniciado as tratativas com o sindicato antes de comunicar o fechamento da planta aos empregados não prospera, primeiro, por ausência de previsão legal, que exija que primeiro o sindicato seja informado para depois os empregados serem comunicados sobre o encerramento das atividades, especialmente porque eles não foram demitidos naquela situação, mas sim colocados em licença remunerada. Segundo, porque a empresa comunicou primeiro os empregados em sinal de respeito e em compromisso com a transparência. Se iniciasse negociações com o sindicato antes de fazer uma comunicação clara aos empregados, haveria risco de vazamento de informações, de distorção dos fatos, criação de um verdadeiro clima de tensão e apreensão entre os empregados, e aí sim haveria motivo para dano moral. Ao final de todo esse processo de negociação, todas essas idas e vindas, propostas, contrapropostas, houve aprovação da proposta final do pacote de desligamento pelo sindicato. Empresa e sindicato entraram num acordo em relação ao pacote ideal, muito mais amplo do que aquele originalmente proposto no primeiro dia pela empresa, ou seja, houve de fato uma negociação, uma flexibilização, concessões recíprocas de ambas as partes. Foram aprovados os benefícios, os seguintes benefícios que foram concedidos aos empregados desligados por ocasião da dispensa coletiva: gratificação por tempo de serviço, extensão do plano de saúde por 6 a até 12 meses, dependendo do caso, extensão do vale alimentação por 6 meses, extensão do auxílio creche por 6 meses, indenização pela não implementação da PPR naquele ano em razão da crise, contratação de serviço de orientação para recolocação profissional e fornecimento de carta de referência. Então, o argumento de que a empresa, utilizado em sentença, de que a empresa não teria adotado medidas para minimizar os impactos das emissões, não prospera porque a licença remunerada concedida aos empregados e a negociação com o sindicato por si só teve justamente o objetivo de atenuar os efeitos negativos das emissões, propiciando a esses empregados o recebimento de valores e benefícios que não seriam devidos em outro contexto. Todos os benefícios previstos no acordo coletivo foram conquistados pelo sindicato e pela comissão de empregados ao longo de uma efetiva negociação que durou mais de 2 semanas. Lembrando, ela teve início no dia 20 de julho de 2016, na data em que os empregados foram comunicados sobre o encerramento das atividades, e se encerrou no dia 4 de agosto, ou seja, durou aí cerca de 20 dias a negociação, para que então fosse de fato implementado um pacote de desligamento composto de benefícios financeiros, sociais, etc. No dia 5 de agosto foi realizada a assembleia para votação do acordo coletivo, tendo sido aprovado por todos os presentes. Então, na mesma data foi assinado o acordo coletivo juntado aos autos. Também foi juntada a lista de assinaturas dessa assembleia, bem como a ata. Somente depois da assinatura do acordo coletivo, que aconteceu em 5 de agosto, foi que no dia 8 de agosto os contratos de trabalho foram rescindidos, observando os termos do acordo coletivo. Os TRCTs juntados pelos próprios reclamantes
tornam incontroverso que as dispensas aconteceram no dia 8 de agosto, ou seja, após a assinatura do acordo coletivo, após a efetiva negociação com o sindicato. E os próprios empregados, em depoimento pessoal, confessam que as dispensas foram precedidas de negociação sindical, a exemplo dos depoimentos que foram utilizados como prova emprestada. É, não houve qualquer prova de tratamento ofensivo, humilhação, constrangimento. Claro que qualquer situação de demissão, excelência, gera descontentamento, gera preocupação, gera apreensão, mas ficou comprovado pelos depoimentos dos próprios reclamantes que todos os empregados foram tratados com transparência, respeito, dignidade, não houve tumulto, não houve violência, houve clareza na comunicação, e a empresa fez tudo o que estava ao seu alcance para minimizar os impactos do encerramento da planta de São Bernardo do Campo. Sobre o aspecto da legalidade, já estou caminhando ao fim, não foi praticado nenhum ato ilícito pela empresa a justificar a condenação no pagamento de dano moral. Ao contrário, tudo foi feito dentro dos limites da lei, a empresa foi além do que a própria lei exige, na verdade, com o propósito de minimizar os impactos da demissão. Lembrando que tudo isso aconteceu em 2016, antes da reforma trabalhista. E em 2017, a lei veio dizer que a demissão coletiva não requer negociação sindical prévia. Mais recentemente, o STF proferiu decisão no tema 638, fixando tese de que não é necessária autorização sindical ou celebração de acordo coletivo previamente às demissões coletivas. Neste caso, excelências, é incontroversa a celebração de acordo coletivo que precedeu as dispensas. Então, o que se conclui é que, na verdade, a reclamada fez mais pelos seus empregados do que a própria lei e o STF entendem necessário. Para fechar, eu gostaria de fazer referência a um julgado dessa décima turma numa ação individual ajuizada por um ex-empregado da General Mills, pedindo indenização por danos morais em decorrência deste mesmo evento. Né? A gente está falando aqui de uma ação plurima, mas houve uma ação individual pleiteando com o mesmo objeto e mesma causa de pedir. E nesta ação, o pedido de indenização por danos morais foi julgado improcedente. O número do processo é o 10043772018502-0463, uma ação individual cujo acórdão foi de relatoria da desembargadora Sônia Ginga. E nessa ação, o pedido de dano moral foi julgado improcedente por ter sido reconhecida a ausência de prática de ato ilícito pela empresa. Então, por todas essas razões, é que a reclamada requer a reforma da sentença para que seja julgado improcedente o pedido de indenização por dano moral. Muito bem. Excelência, eu peço todas as vênias pela interrupção. Se no caso de houver divergências, me pedir, permitir a palavra. Eu serei muito breve, caso seja possível. Não, nesse caso, eu não vislumbro, doutor, divergência em número suficiente a tentar contra a sua pretensão. Muito obrigado. Pois não, eu gostaria de ouvir aqui a revisora, aqui, que é a doutora Sônia, e que inclusive foi citada pela doutora Marília. Pois não, doutora Sônia. Pois não, senhor presidente. Neste caso, eu havia, a análise, primeira análise que eu fiz dos autos, eu havia lançado aqui uma divergência. Eu entendi que realmente a empresa tinha comunicado os trabalhadores em 20 de julho de que faria as rescisões, mas que os contratos depois efetivamente tinham sido encerrados em 5 de agosto, alguns dias, né, poucos dias depois, inclusive, daquela comunicação, e estava entendendo, pela análise que fiz num primeiro momento, de que realmente a empresa pudesse possuir razão, no sentido de não ter infringido a lei, de não ter antes, né, comunicado o sindicato, de não ter antes feito a negociação, né, anteriormente a essa comunicação, e eu estava, inclusive, pensando em afastar esse dano moral coletivo nesse caso. Só que há outros aspectos nesse processo, inclusive que não havia nesse citado pela advogada, que, inclusive, eu verifiquei esses autos e esse acórdão também
antes de hoje votar aqui. E agora, verificando todas as razões, toda a análise que a relatora fez neste caso, eu vou acompanhar sim, porque entendo que aqui houve efetivamente uma precipitação da empresa, ela não respeitou esse processo, essa problemática toda, ela é anterior à lei, né, que nós chamamos de reforma trabalhista, a 13.467, ela é anterior àquilo, então naquela época, efetivamente, eu estou entendendo que houve infringência. Então, neste caso específico, eu estou acompanhando a relatora. Muito bem, a terceira votante aqui é a doutora Sandra. Bem, acompanho integralmente, doutor presidente. Muito bem, doutora Marilene e doutor Anderson, como viram, a votação aqui é a unanimidade dos termos do voto da relatora, em que pese a boa sustentação feita pela doutora Maria. Nesse sentido, doutor Anderson, até a próxima, se for o caso, e felicidades para os senhores. Muito obrigado, excelência. Boa tarde a todos. Um ótimo ano. Passem bem. Felicidades. Logo, boa tarde. Pergunto se nos ouvem os doutores Milton Vaz e Carlos Eduardo Fassani. Sim, ouço sim, excelência. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde. Doutor Carlos, nos ouve? Boa tarde, Sérgio. Ouço sim e todos me ouvem também? Ouvimos sim, doutor. Boa tarde. Boa tarde. Muito obrigado. Os doutores sustentam no processo com o número de pauta 10. O relator é o desembargador Armando, revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 1.132.77.2021, 502.0081. Doutor Milton Novoa Paz, Vaz, sustenta Isso. por Lucas Araújo Sartori. Doutor Carlos Eduardo de Castro Passani, sustenta por SegurPro, Vigilância Patrimonial. Muito bem. Eu estou conhecendo dos recursos e estou dando provimento ao recurso do autor para deferir-lhe o adicional de periculosidade de 30% sobre o salário básico mensal, reflexos em férias mais 1/3, 13º salário, aviso prévio e FGTS mais 40%. E, diante da inversão da sucumbência, estou arbitrando os honorários periciais em R$ 2.000. E pagamento dos honorários advocatícios em favor da parte autora no importe 5% sobre o valor da liquidação. Estou dando parcial provimento ao recurso adesivo da reclamada para afastar as preliminares de testamento de defesa e determinar que a condenação seja limitada aos valores indicados na inicial, com exceção de juros e correção monetária. E determinando a aplicação do índice de juros de correção monetária, determinado por acordo do STF. De conhecimento praticamente de todos. E as custas em reversão de R$ 1.007,20 pela reclamada. Com isso, eu consulto o doutor Carlos e o doutor Milton se há interesse em sustentação. Não, excelência, agradeço e estou satisfeito. Doutor Carlos. De minha parte, sim, excelência. Claro, à vontade, doutor. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. E desde já felicito pelo novo ano com muita saúde e paz a esta turma, que é a primeira oportunidade que tenho de sustentar em 2023. E também para não cansar vossas excelências, vou direto ao ponto, que aqui o cerne principal da questão é o adicional de periculosidade. O laudo pericial, muito atento às atividades desenvolvidas pelo reclamante, ele era advogado como nós aqui da tribuna. E diante disso, diante dos elementos técnicos que vivenciou no local, entendeu que ele não estava exposto a agente periculoso. E entendeu de forma correta, porque no fundo, os geradores que existem na ré e o volume de combustível que eles são alimentados não ultrapassam os limites da lei. Ele ficava lotado
em andar superior à existência desses geradores. Há já alguns casos, inclusive analisados por essa egrégia turma, afastando esse adicional de periculosidade quando o volume dos tanques de combustível que alimentam esses geradores, eles estão dentro dos limites impostos pela legislação. Então, diante de todos esses elementos, e com todo respeito ao voto já adiantado pelo ilustre relator, o convite que se fica, até mesmo por conta da delicadeza do tema, a inclusive validar a nós aqui da tribuna, eventualmente, a pleitear como advogados o pagamento de um adicional de periculosidade, tão somente por estarmos localizados ou lotados em prédios comerciais que existam os geradores, o convite que se fica é realmente, e com todo respeito, para uma reanálise, a fim de que seja mantido o entendimento técnico que, com muita precisão, entrevista com o reclamante, análise do local de trabalho, muito bem apurada, houve por bem em afastar de forma correta a existência de agente periculoso da ré, como realmente deveria. Muito obrigado pela atenção. Muito bem, doutor Carlos. A questão do adicional de periculosidade, eu já tinha um entendimento anterior que vinha ao encontro do seu, doutor Carlos. Entendia realmente assim, achava que alguns litros de combustível dentro de um prédio não seriam suficientes para gerar esse direito. Mas, lendo, estudando a jurisprudência do TST, inclusive com a súmula por ele ditada em relação aos prédios de colocação vertical, passei a entender que, havendo no prédio armazenamento de combustível em quantidade superior a 250 litros, é isso, esse limite que o TST tem estabelecido, passa-se a ter o entendimento de que cabe o adicional de periculosidade. Eu coloco aqui minhas considerações, todo um armazenamento de jurisprudência do TST, mas, em síntese, é isso. Como no local havia um armazenamento de combustível que totalizava 500 litros, entendi que está acima do limite legal e aplico também aqui a orientação jurisprudencial 385 da SDI1 do TST, que é nesse sentido. Então, em síntese, é mais ou menos isso, já é um posicionamento desse relator que venho adotando nas minhas votações. Por isso, eu estou mantendo minha conclusão de voto e gostaria de ouvir aqui a doutora Ana Maria, que é a revisora. Acompanho o relator. Muito bem, doutora Sônia Gindro. Também acompanho. Então, doutor Carlos, é nesse sentido, doutor Milton, votação à unanimidade nos termos do voto do relator, nesse sentido. Muito obrigado, excelência, uma boa tarde a todos, uma boa tarde, doutor Carlos, um grande prazer em vê-lo novamente e aos demais, um bom ano. Igualmente para todos nós, doutor. Saúde aí, até a próxima. Agradeço a todos e retribuo a gentileza e a mensagem do meu colega, doutor Milton. Um bom ano a todos, uma ótima continuação de sessão. Obrigado, doutor. Até a próxima. Felicidades. Passe bem. Até. Até logo. Boa tarde. Pergunto se nos ouve o doutor Fernando Cortese. Boa tarde, ouço sim. Boa tarde a todos. Boa tarde. Doutor, sustenta no processo com o número de pauta 34. O relator é o desembargador Armando, revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 100.114.39.2018.502.0058. Doutor Fernando Cortese sustenta por Márcia Regina Ferreira. Perfeito. Como relator, estou conhecendo o recurso, dando-lhe parcial provimento para limitar a responsabilidade da sócia retirante ao período de 23/11/2013, admissão da sócia no quadro societário,
e 28/5/2015, rescisão do contrato de trabalho, mantendo no mais a sentença de primeiro grau. Gostaria de saber do doutor Fernando se há interesse em sustentar. Há interesse sim, por gentileza. Claro, doutor, fica à vontade. Tá, vamos lá. É muito boa tarde, mais uma vez é um prazer estar perante os desembargadores dessa colenda turma aqui, é um prazer novamente estar presente. É, no que pese o acolhimento do pedido subsidiário e do agravo de petição, a minha sustentação se dá em razão do primeiro argumento feito, né? Antes de eu pedir a limitação da responsabilidade da senhora Márcia referente ao período em que ela foi sócia, é, nós estamos defendendo que não houve esgotamento das medidas executórias em face do sócio atual, né? É, e, consequentemente, alegamos violação ao artigo 10A da CLT, que fala que o sócio retirante é subsidiário aos sócios atuais. E ainda existem medidas executórias para serem feitas em face do senhor Laércio José Borali, que é o atual sócio. Inclusive, uma dessas medidas, que é a expedição de ofício ao INSS, foi requerida pelo reclamante, não foi cumprida, nem foi apreciada pelo juízo de origem, e a senhora Márcia foi incluída na execução sem que fossem esgotadas as medidas em face do atual sócio. Então, nós ainda temos uma medida executora em face do atual sócio, que é a expedição de ofício ao INSS para ver se ele recebe a aposentadoria, pedido este feito pelo próprio reclamante, o que deixa claro que não houve o esgotamento, entendeu? E diante desse não esgotamento é que nós defendemos a ideia de que, por hora, a senhora Márcia não poderia ser incluída na execução. Após o esgotamento, sim, chegaremos ao momento em que ela, como ex-sócia, poderá ser incluída. Perfeita a questão da limitação da responsabilidade, e agradeço a compreensão do desembargador nesse ponto, mas antes da gente chegar na inclusão dela com a limitação temporal da responsabilidade ao período em que ela foi sócia, é necessário haver o esgotamento das medidas em face do atual sócio do Sr. Laércio, até porque se no ofício do INSS houver um retorno positivo de que ele tem uma eventual aposentadoria passível de penhora, ainda que de 10%, 15%, 20%, 30%, conforme entende a jurisprudência, consequentemente vai haver a satisfação do débito e não vai haver responsabilidade do sócio retirante, que no caso é a senhora Márcia. Então é nesse sentido que eu peço aos desembargadores que tenham peçam vistas aí ao processo para que reconsiderem essa questão, porque ainda existe medida executória para ser feita em face do atual sócio. Muito obrigado a todos. Muito bem. Pois bem, não se desconsidera que o artigo 10A da CLT, incluído pela Lei 11.467 de 2017, prevê que o sócio retirante responde subsidiariamente pelas obrigações trabalhistas da sociedade relativas ao período em que figurou como sócio, somente em ações ajuizadas até 2 anos depois de averbada a modificação do contrato. Neste passo, não obstante a vasta argumentação do agravante, entendo inaplicável o artigo 10A da CLT ante o ajuizamento da ação em 21/6/2016. No que tange especificamente à responsabilidade da ex-sócia, senhora Márcia, é de se dizer que, verificada a incapacidade financeira da pessoa jurídica e dos sócios atuais para inadimplir seus débitos, admite-se o avanço da execução sobre o patrimônio dos sócios e ex-sócios, em face da responsabilidade supletiva dos mesmos pela quitação das verbas de natureza alimentícia. Transferir ao obreiro o ônus do complexo exaurimento de buscas patrimoniais em relação aos atuais sócios, para então chamar aos autos dos sócios retirantes responsáveis subsidiários, não se conduna com a natureza alimentar ostentada pelos créditos trabalhistas que exigem célere satisfação, ou seja, a ausência de apreciação do juízo de primeiro grau em relação ao pedido de expedição de ofícios ao INSS, por si só, não favorece em absoluto a tese do agravante. A ação foi ajuizada em junho de 2016, antes de transcorridos 2 anos da averbação da saída da agravante, que ocorreu em 17/11/2015. E ao
revés da sua argumentação. A ordem de preferência não pode trazer ao credor um indefinido prolongamento dos trâmites executórios em busca do patrimônio dos sócios da primeira reclamada, para só então exigir-se do devedor secundário o cumprimento do comando judicial. Assim, doutor Fernando, entre essas considerações e outras aqui que eu coloco, inclusive para definir a limitação de sua responsabilidade, da responsabilidade de sua cliente, eu estou mantendo minha conclusão de voto e gostaria de ouvir a doutora Ana Maria. Acompanho o relator. Pois não, doutora Sônia é a terceira votante. Eu também acompanho. Muito bem. Então, doutor Fernando, em que pese o seu entendimento, esboçado aí na sua boa sustentação, a votação acaba sendo por unanimidade nesse sentido. Ok, agradeço a oportunidade, uma boa tarde a todos, até a próxima, que Deus abençoe. Eu também, doutor, saúde aí, vamos em frente. Passe bem. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Olá, boa tarde. Doutora Carla Tereza, nos ouve? Sim, boa tarde. Boa tarde, a doutora sustenta no processo com o número de pauta 7. A relatora é a desembargadora Ana Maria, a revisora é a desembargadora Sônia Gindro, terceira votante é a desembargadora Sandra. O número do processo é 10.024.11.2021.502.0255. Doutora Carla Tereza Martins Romar sustenta por Transjordano Limitado. Ótimo. Doutora Ana Maria, à vontade. Pois não, senhor presidente. A proposta de voto é conhecer do recurso ordinário da primeira reclamada Transjordano e, no mérito, dar-lhe provimento parcial para, 1, excluir da condenação o pagamento dos reflexos das horas extras no aviso prévio e na multa de 40% do fundo de garantia. 2, substituir a condenação sentencial de pagamento de uma hora extra por dia trabalhado com adicional de 50% ou 100% e seus reflexos pela condenação ao pagamento de 45 minutos por dia efetivamente trabalhado com acréscimo de 50% sobre o valor da remuneração da hora de trabalho de natureza indenizatória, sem integrações das demais parcelas salariais decorrentes da aplicação do artigo 71, parágrafo 4º da CLT. 3. Substituir a condenação de pagamento como extraordinárias das horas laboradas em infração ao intervalo entre as jornadas de 35 horas e reflexos, pela condenação ao pagamento das horas laboradas em desrespeito ao intervalo entre as jornadas de 35 horas, com acréscimo do adicional de 50% sobre o valor da remuneração da hora normal de trabalho, de natureza indenizatória, ou seja, sem integrações, também da aplicação do artigo 71, parágrafo 4º, analogicamente. 4. Para excluir da condenação o pagamento dos reflexos das folgas dos domingos e dos feriados em dobro, sob aviso prévio e multa de 40% do fundo de garantia. 5. Reduzir de 15% para 10% o valor que resultar da liquidação de sentença, os honorários sucumbenciais devidos pela primeira reclamada ou ao advogado reclamante. 5. Determinar a aplicação dos critérios de correção monetária definidos pelo Supremo Tribunal Federal nas ADC 58 e 59, sendo a, na fase pré-processual, atualização monetária pelo índice PCAE, além da incidência sobre o principal atualizado de juros de 1% ao mês, conforme previsto no artigo 39 da Lei 8.177 de 91. B. A partir da distribuição do feito, fase processual, a correção pela taxa Selic. Custas processuais pelas reclamadas no importe de R$ 960,00, calculada sobre o valor da condenação, hora arbitrado em redução para R$ 48.000,00. Nos termos da fundamentação, mantendo no mais a decisão de origem. Muito bem. Doutora Carla, interesse em sustentar? Sim, excelência, tenho interesse. Muito obrigada. Bem, fique à vontade. Boa tarde a todos. Eu sustento neste caso sobre dois aspectos da condenação. O primeiro é em relação às horas extras, efetivamente. Né? O voto substitui e exclui incidências relativas aos intervalos, mas especificamente em relação às horas extras, a empresa reitera a total validade das anotações da jornada praticadas pelo reclamante nas papeletas de bordo existentes no caminhão. O reclamante confessa em seu depoimento que era ele que anotava as papeletas, né? Que ele anotava os horários de início e de término da jornada em folha de papel,
que as fichas com os horários ficam com o motorista e que ele assinava efetivamente essas fichas. Então, estas fichas são efetivamente o controle de jornada do reclamante. O juízo de origem, com todo respeito, de forma equivocada, desconsiderou essas fichas, considerando a jornada alegada na petição inicial, sob o fundamento de que essas papeletas anotadas pelo reclamante, assinadas por ele, não seriam correspondentes aos macros do caminhão, que são aí as marcações de rastreamento do caminhão. Ora, excelências, com a marcação, o dever legal do motorista de fazer a marcação, com a confissão do reclamante de que era ele que efetivamente anotava essas jornadas, por óbvio, a jornada anotada nas papeletas de bordo são corretas, e essas jornadas correspondem efetivamente àquelas praticadas pelo reclamante. Então, requer-se a reforma da decisão para o fim de que sejam considerados os controles de jornada feitos pela papeleta e a apuração de eventuais horas extras a partir desses documentos. No segundo aspecto, excelências, a empresa ressalta a questão do pagamento de 50 horas extras mensais. O juízo de origem entendeu que este pagamento de 50 horas extras mensais seriam uma pré-contratação de horas extras, entendendo isso ilícito e determinando a integração desses valores pagos no salário. Excelências, este pagamento de 50 horas, como comprovado nos autos, decorreu de um dissídio coletivo de greve em 2011, um dissídio coletivo de greve em que o sindicato efetivamente pleiteava esses pagamentos de horas extras e, em razão desse dissídio, foi firmado um acordo coletivo para pagamento de 50 horas extras mensais para todos os trabalhadores. A pretensão do sindicato na época era até de valor maior e acabaram fechando um acordo em 50 horas extras mensais. Portanto, não há efetivamente uma pré-contratação feita pela reclamada de forma proposital ou ilícita, mas sim um cumprimento de um acordo que foi celebrado em 2011 e que a empresa mantém até os dias de hoje em respeito àquilo que celebrou com o sindicato naquela época. Este valor é efetivamente de horas extras, sobre esse valor foram feitos todos os reflexos pela empresa e condenar a reclamada ao pagamento de horas extras, tendo o reclamante já recebido, e incluir essas 50 horas na base de cálculo dessas horas extras, excelência, representa sem dúvida nenhuma um enriquecimento ilícito para o reclamante. Um pagamento mais do que em dobro, né, do aquilo que ele já recebeu, e que não é justo, né, a partir dos princípios gerais do direito e a partir de um critério de justiça. Então, com base nessas considerações, com todo respeito, a reclamada espera a reforma da decisão nesse tocante, que ao menos sejam consideradas essas horas pagas como horas extras, para fins de compensação em relação às horas extras eventualmente apuradas, e não considerá-las como base de cálculo para novamente se condenar a empresa no pagamento de horas extras. São essas as minhas considerações, agradeço a atenção, excelente. Muito bem, doutora Carla, eu vou passar a palavra à relatora Ana Maria. Então, senhor presidente, tocante às horas extras, entendo que não há como se considerar como meio de prova fidedignos os cartões de ponto juntados pela reclamada. A maioria desses cartões retrata apenas parte das imagens desses documentos, com exposição dos intervalos entre a jornada e dos horários das saídas, mas com a ocultação das partes alusivas às datas e aos horários de entradas aos serviços. Outro sim, entendi que o reclamante se desvencilhou de forma satisfatória, como ele incumbia, nos termos dos artigos 818.1 da CLT e 3731 do CPC, do seu ônus processual de comprovar a prestação de horas extraordinárias em quantidades superiores àquelas registradas nos cartões de ponto. Eu reproduzo aqui o depoimento da testemunha Rubens da Costa Souza, a qual entendi confiável, porque também exercia a função de motorista e laborava com o reclamante, ao passo que a testemunha William
William Wiseline da Silva, pela reclamada, entendi que não tinha condições de explanar com conhecimento de causa sobre a rotina dos trabalhadores que laboravam a partir das 22 horas, pois ela, testemunha William, não cumpria esse expediente noturno, mas sim os horários médios das 10 às 18 horas, conforme comprovam claramente os cartões de ponto que identificam aqui os IDs referentes a essa testemunha. Então, sob esses fundamentos, eu mantive a decisão de origem, alterando apenas, como mencionou a doutora, e consta no dispositivo, a questão relativa aos intervalos, né, dando por indenizatórias. No tocante às integrações das 50 horas que a doutora mencionou, eu até tenho aqui reproduzido no voto a decisão de origem, a sentença de origem, não há essa determinação de inclusão na base de cálculo, verificando, inclusive, o texto da base de cálculo, mas há sim a determinação da compensação de uma forma genérica, né? Fica autorizada a dedução dos valores comprovadamente pagos a idêntico título, de maneira global, conforme contra-cheques juntados aos autos, observado o disposto na OJ 415. Então há a determinação de compensação, talvez contemple aí o que a doutora pretende, e de qualquer forma isso não foi alterado também, não foi sequer discorrido no voto. Então, senhor presidente, com esses e outros fundamentos que constam no voto, estou mantendo minha decisão. Ok. Revisora no caso, doutora Sônia Gindo. Eu estou acompanhando. A desembargadora Sandra, como vota? Também acompanho. Muito bem. Doutora Carla, como a senhora viu, votação unanimidade nos termos do voto da relatora Ana Maria. Nesse sentido. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde, doutora. Passe bem. Até a próxima. Boa tarde, doutora Carla. Boa tarde, doutora Ana Maria. Olá, boa tarde. Boa tarde. Pergunta se nos ouve a doutora Tainá Cavalcante Bezerra. Olá, boa tarde. Ouço sim. Boa tarde. Doutora, sustenta no processo com o número de pauta 32. O relator é o desembargador Armando. Revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 100.098.95.2021.502.0386. Doutora Tainá Cavalcante Bezerra sustenta por Gedial Prodentor, Redentor, Indústria e Comércio Limitado. Muito bem. Eu estou correcendo dos recursos, estou negando provimento ao recurso do reclamante, dando parcial provimento ao recurso da reclamada, para reconhecendo a hipótese do artigo 62.1 da série T, excluída a condenação às horas extras e reflexos, e excluir da condenação a indenização por depreciação veicular e condenar o autor no pagamento da verba do horário no percentual de 5% sobre o valor dado à causa, observada a condição suspensiva de exigibilidade, e afastando a compensação com créditos obtidos neste ou em outro processo judicial. Estou limitando o valor da condenação àqueles pleiteados na inicial. E, nesse sentido, consulto a doutora Tainá se há interesse em sustentação. Obrigada, excelência. Se tiver alguma divergência, eu gostaria de sustentar. Então, há uma divergência, mas acho que não compromete a sua pretensão, doutora. Tá, eu só, então, gostaria de sustentar sobre a questão das férias em dobro, excelência. Perfeito, fica à vontade, então. Tá. Primeiro, obrigada, né, pela atenção na tribuna. Em que pese o voto do nobre relator, eu gostaria só de pontuar a questão sobre as férias em dobro, que houve a condenação da empresa ao pagamento das férias dobradas na medida em que conforme a decisão do outro juiz de origem, teria o reclamante comprovado o trabalho durante o período de férias. Contudo, excelências, e com data máxima vênia, eu gostaria só de pontuar que a condenação da empresa ela foi pautada em um e-mail, né, juntado aos autos, onde aparece o responsável comercial, o senhor Ricardo, encaminhando um e-mail de um cliente solicitando o orçamento, né, de uma venda para o reclamante. Ao nosso ver, em que pese esse e-mail, não tem nenhuma prova efetiva de que o reclamante teria, de fato, enviado ou trabalhado ou atendido aquela solicitação no período de férias. Então, por isso, e além disso,
É também por todo o conjunto probatório, né, que tem aí uma contradição entre o depoimento pessoal e o depoimento prestado pelo reclamante em uma ação paradigma, né, trabalhista na qualidade de testemunha, que inclusive houve ali uma aplicação de multa por uma litigância de má-fé, já que houveram diversas alegações inverídicas. E além disso, também pela questão de que ficou comprovado no processo de que ele não fazia tantas visitas como alegado, né, pela parte autora, que era no máximo, ali, em média, desculpa, 6 visitas no mês, não fica demonstrado que havia necessidade do trabalho também em período de férias. Então, por essas razões, a reclamada ainda insiste na reforma da sentença neste aspecto e requer o provimento do recurso neste sentido. Obrigada. Muito bem, doutora. A questão das férias, eu tenho uma outra visão. Eu entendi que a prova documental revela o encaminhamento de mensagens eletrônicas da empresa para o empregado durante o período de férias. Embora não se tratasse propriamente de uma convocação para o trabalho, não tive dúvida que se tratava de uma tarefa a ser cumprida, se não de imediato, durante as férias, em outro momento que não revelasse desleixo no atendimento ao cliente. Entendi que havia, sim, uma determinação da empresa nesse sentido. Assim, entendi que não observado pelo empregador o direito do empregado à desconexão do trabalho no curso das férias, eu entendi como correta a sentença nesse pertinente. Também entendi que não há falar-se na limitação da condenação aos dias em que encaminhados os e-mails, principalmente porque a mensagem DID 9E91229 deixa transparecer a ocorrência de outras solicitações durante as férias. Então, eu estou mantendo. Nesse sentido, gostaria de ouvir aqui a doutora Ana Maria. Eu acompanho o relator. Muito bem, a doutora Sônia Gindro, no caso, é a terceira revisora. Senhor presidente, neste caso, eu tenho uma pequena divergência quanto ao valor que é reclamado pela manutenção e desgaste do veículo. Eu daria provimento, desculpe, agora, não sei se eu daria ou se eu negaria, só um minutinho. Eu mantenho o valor deferido na origem, é isso. Então, eu negaria, né, provimento. Sim, e depois a senhora diz que reduziria o valor. Na verdade, se Vossa Excelência estivesse disposto a rever. Acatar, né? Enfim. Entendi. Sem problema. Então, doutora Tainá, a senhora ouviu bem aí o discurso dos votos. A votação é por maioria, prevalece o voto do relator, como a senhora ouviu, nesse sentido. Ok, muito obrigada e uma boa final de sessão para todos. Obrigado, doutora. Até a próxima. Felicidade e saúde para a senhora. Obrigada. Até logo. Boa tarde. Pergunta se nos ouve o doutor Juliano Nicolau. Boa tarde, sim. Boa tarde. Doutor, sustenta no processo com o número de pauta 42. A relatora é a desembargadora Ana Maria, a revisora é a desembargadora Sônia Gindro, terceira votante é a desembargadora Sandra. O número do processo é 100.590.67.2021. 502-0037. Dr. Juliano Nicolau de Castro sustenta por Berkeley International do Brasil Seguros. Muito bem, doutora Ana, com a palavra. Pois não, senhor presidente, a proposta de voto é conhecer do recurso ordinário da reclamada e do recurso adesivo da reclamante e, no mérito, negar provimento a ambos os recursos ordinários nos termos da fundamentação. Pois não. Doutor Juliano, interesse em sustentar? Não, excelência. Obrigado. Muito bem. Doutora Sônia Gindler, a revisora, no caso, como vota? Eu estou de acordo. E a doutora Sandra, a terceira? Também acompanho.
Muito bem. Então, doutor Juliano, a unanimidade nos termos do voto da relatora, doutora Ana Maria. Ok, muito obrigado e boa tarde. Boa tarde, doutor. Passe bem. Boa tarde. Pergunto se nos ouve a doutora Helena Cristina. Boa tarde, excelências. Ouço sim. Boa tarde, a doutora sustenta no processo com o número de pauta 6. A relatora é a desembargadora Ana Maria, a revisora é a desembargadora Sônia Gindro, terceira votante é a desembargadora Sandra. O número do processo é 01363-0062-2007-502-0318. Doutora Helena Cristina Santos Bonilha sustenta por João Galdino de Oliveira. Qual que é o número mesmo, Sérgio? Número 6 da pauta, doutor. 6. Pois não. Doutora Ana Maria, com a palavra. Pois não, senhor presidente. A proposta de voto é conhecer do agravo de petição do reclamante João Galdino de Oliveira, rejeitar as preliminares de impossibilidade de prosseguimento da execução, de violação aos princípios da legalidade, do contraditório e da ampla defesa, bem como rejeitar a preliminar de incompetência material dessa Justiça do Trabalho, todas arguídas na contraminuta da Amadeus Brasil Limitada, e, no mérito, dar provimento ao agravo de petição do autor para reconhecer a existência de grupo econômico nos termos do artigo 2º, parágrafo 2º da CLT, composto pela reclamada originária SATA Serviços Auxiliares de Transporte Aéreo e pela empresa massa falida, né, dessa SATA, e pela empresa Amadeus Brasil S.A., e para incluir esta última no polo passivo da execução promovida no presente feito, na condição de responsável solidária, tudo nos termos da fundamentação do voto. É a proposta. Muito bem. Doutora Helena, diante dessa conclusão, há interesse seu em sustentar? Excelência, eu só gostaria de tirar uma dúvida. Seria reconhecimento do grupo por hierarquia e subordinação? Um minutinho só. Obrigada. Embora já tenhamos feito várias vezes esse julgado, doutora, preciso olhar o voto. Fica à vontade, excelência. Fica à vontade. Sem problema. Eu faço uma análise da composição societária, doutora. Entendendo, no caso, que há... E há essa interligação, que a Amadeus estava controlada e subordinada ao Grupo Varig, sendo inequívoco proveito econômico e descabendo, inclusive, falar-se limitação temporal da responsabilidade da Amadeus. Imperativo, assim, que a Amadeus Brasil tenha a sua responsabilidade solidária, a primeira ré declarada judicialmente. A interesse conjugado de efetiva comunhão de interesse entre a reclamada originária SATA e a empresa Amadeus, de modo a se concretizar a figura do grupo econômico. Se isso atende a senhora. Aplica o parágrafo 2º do artigo 2º da CLT, na verdade. Excelência, eu gostaria de garantir que fosse aplicado, pelo menos a minha intenção, de que fosse por subordinação e hierarquia, porque quando chega num outro termo, ele vai subir para recurso de revista, vai chegar no TST e a gente pode ter um confronto diferente lá. Na verdade, a gente não tem adotado essa tese, doutora. A gente aplicou a solidariedade do parágrafo 2º do artigo 2º, mas fique à vontade, doutora, se a senhora quiser. Eu vou ser breve, então, excelência. Obrigada, claro, pela oportunidade. Obrigada, doutora Ana Maria. Excelências, de fato, existe um grupo econômico entre a Fundação Rubem Berta, que criou 3 empresas secundárias holdings, 3 Varigs, Varigs S.A., Varig Rio Grandense e Varig.
O que acontece, excelências? Quando nós tentamos fazer esse grupo hierárquico e esse grupo por subordinação, na verdade, nós entendemos que a SATA foi uma empresa que foi criada para cuidar da parte de solo da aviação, enquanto que a Amadeus foi criada para a parte de software, para poder comprar assentos, poder trabalhar com agentes de viagem, para poder trabalhar com toda essa parte. Então, as duas empresas se interlaçavam em interesse comum, em conglomerado econômico, para toda essa empresa ampla poder seguir. Excelências, por tudo que foi juntado, inclusive pelo fato de ter sido juntado nos memoriais de Vossa Excelência, uma ferramenta de execução, o Wayback Machine, que foi uma inovação trazida pela doutora juíza Tereza Narras, e o reclamante foi atrás disso, por perito juramentado, o site oficiais da empresa Varig, à época de 2001, 2003 e 2006, em que se prova que a Fundação Rubemberta, em várias postagens em sites, a Fundação Rubemberta era a mãe, a principal, que tinha três empresas que eram as secundárias holdings, que tinham aquisições de cotas, tanto da SATA quanto da Amadeus. É nisso que se pretende que seja reconhecido não um simples grupo econômico, um grupo econômico hierárquico, um grupo econômico de subordinação. Foi juntado aos autos no ID 87A, 1A32, um gráfico onde demonstra tudo isso que eu estou dizendo a Vossas Excelências. A Varig Rio Grandense adquiriu 94% das cotas da SATA. Das cotas da Amadeus, 51%. A outra Varig adquiriu 94,7% das cotas da SATA. E isso fez com que as duas empresas trabalhassem no mesmo patamar, na mesma hierarquia, com interesses comuns, para trazer essa atuação conjunta, esse sucesso em solo e esse sucesso em software, para atender todos os clientes. Para Vossas Excelências observarem como a relação comercial hierárquica de subordinação era presente, a Amadeus fez um contrato de abertura de crédito de R$ 2 milhões, à época, a SATA. E não se viu nenhum tipo de devolução desse valor para Amadeus. Eles tinham uma relação muito próxima, uma relação muito interligada, que eram subalternos do Grupo Varig, subalternos da Fundação Rubemberta. Excelências, qual que é a comunhão de interesse entre tais pessoas? Executada, Amadeus, Varig e Fundação Rubemberta. Doutora Helena... Na verdade, acho que me confundi. Na verdade, a tese da doutora Ana é mais ou menos nesse sentido mesmo. Ela diz mesmo que a Amadeus ela esteve controlada e subordinada ao Grupo Varig, e aí a tese dela vai nesse sentido. Então, pelo que eu estou vendo aqui, é nesse sentido mesmo. E vai o voto. Eu vou parar por aqui, excelência. É porque nesse sentido mesmo, né? Não é mesmo, doutora Ana? É nesse sentido mesmo. Aliás, o voto é extensíssimo, fala não só da identidade de sócios, que ela deixa de lado, propriamente dito, e foca a tese dela nessa questão da vinculação e da subordinação. É isso mesmo. Perfeito, excelência. Vou ouvir aqui a doutora Sônia Gindro. Como vota, doutora Sônia? Eu voto no mesmo sentido. Inclusive, eu gostaria de acrescentar o seguinte, essa nossa tese da turma sempre foi nesse sentido. Como a doutora agora, assim, de uma forma bem singela falou, existindo três Varigs, na verdade, a gente sempre tentou mostrar que tinha uma que cuidava do solo, a outra cuidava das passagens e tal, e a outra é que realmente voava. E essa tese não cola. Né, inclusive perante os tribunais superiores. Eu tenho visto muitos acórdãos que vêm reformando, né, nosso entendimento. Então, eu aconselho a doutora a ir ao TST quando sobem esses recursos, porque eu acho que precisaria parar, né, um pouco,
lá, né, e verificar esses pormenores, né, que nós aqui já conseguimos entender, né? É nesse sentido, eu acompanho a relatora. Muito bem, a desembargadora Sandra Cury, como vota? Acompanho também. Igualmente. Então, é nesse sentido, doutora Helena, a unanimidade dos seus votos da doutora Ana Maria, nesse sentido. Obrigada, excelências, bom ano para todos, muita saúde, prazer em revê-los. Para todos nós, doutor, prazer todo nosso, até a próxima, então. Passe bem. Até a próxima. Até logo. Pergunto se nos ouvem os doutores Kelly de Amorim Campos e Guilherme Quilice de Medeiros. Boa tarde, ouço sim. Boa tarde, também ouço. Boa tarde, os doutores sustentam no processo com o número de pauta 26. A relatora é a desembargadora Kiong, segundo votante é o desembargador Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 1.705.73/2022.502.0601. Doutora Kelly de Amorim Campos sustenta por Laura de Lourdes Martins Leal e doutor Guilherme Quilice de Medeiros pelo Itaú Unibanco. Muito bem. Doutora Kiong, à vontade. Pois não, senhor presidente, eu estou conhecendo de ambos os recursos e no mérito, negando provimento ao da autora e dando parcial provimento ao do réu para fixar os honorários sucumbenciais a cargo da recorrida em 10% sobre o valor atualizado da causa, que permanecerão sob a condição suspensiva de exigibilidade. É como muito voto. Bem. Doutora Kelly, doutor Guilherme, interesse em sustentar? Sim, excelência, precisa. Doutor Guilherme? Pela reclamada recorrente também não há, excelência. Perfeito. Doutora Kelly, fica à vontade. Obrigada. Cumprimento a todos os desembargadores, demais colegas presentes, servidores, na pessoa do vice-presidente. Excelência, trata-se de um caso relativamente simples aqui, né? Diferentemente do que eu estou acostumada a sustentar durante essa tribuna, mas eu entendo que possui algumas peculiaridades que eu preciso destacar aqui, que pese acreditar que foram analisadas, enfim. Excelências, trata-se de uma reclamação trabalhista, então, interposta por ajuizada por uma bancária que atualmente está aposentada por invalidez, mas que no decorrer dos últimos anos teve uma questão com o INSS que suspendeu, na verdade, revogou a aposentadoria por invalidez e depois conseguiu, mediante um processo na esfera civil, né, recuperar a aposentadoria. Enfim, foi concedida novamente. E houve uma pequena confusão aqui, especialmente com relação a até mesmo a documentação trazida pelo banco, e eu explico por quê. A reclamante, conforme exposto nas ações recursais, foi, então, afastada e depois concedida a aposentadoria em 2003. E em 2018, junho de 2018, após aí a cessação dessa aposentadoria, começou a transição para depois finalmente ser cessada de uma vez por todas. Mas nesse meio tempo ela conseguiu aí a tutela de urgência e foi também nesse meio tempo que foi chamada para exame de retorno, que foi declarada inapta e desde então o banco teria que ter ressarcido o valor dos salários no período em que da cessação até o exame de retorno. Nesse meio tempo, até o banco acostou aí um documento de adiantamento de valores conforme previsão coletiva dos bancários, da norma coletiva, né? E de uma forma bem resumida, em janeiro de 2020, houve um desconto efetuado pelo banco no valor de aproximadamente R$ 9.000 diretamente da conta corrente da reclamante. Em um primeiro momento, a reclamante sequer imaginou do que se tratava esse documento, uma vez que ela só passou a receber novamente do INSS em janeiro de 2020, também
naquele mês. Tanto é que nós acostamos aqui o CNIS, né, da reclamante, em que demonstram quais foram os meses em que ela recebeu, ela passou a receber. Também constam quais os meses em que o banco efetuou o pagamento dos salários. Então, nesse mês, não houve duplicidade, uma vez que consta lá nos cálculos que foram juntados na ação previdenciária o desconto desse período em razão do pagamento de salários. Mas, ao contrário dessa documentação que foi toda detalhada, a documentação trazida pelo banco reclamado não demonstra de forma clara do que se tratam esses R$ 9.000 descontados pela reclamante. Com todo o respeito, quando se observa aqui os documentos, o holerite de janeiro de 2020, o banco apresenta apenas desconto e insuficiência de saldo. Insuficiência de saldo. Até grifei aqui nas folhas 13 e 28, diferença de adiantamento auxílio-doença menor. Enfim, não há o valor, a descrição adequada do que foi descontado, ainda que se considere a legalidade desses descontos. E, ainda que se somem esses valores, a gente trouxe aqui nas folhas 16, 41 do processo, ainda que se somem o valor constante nos holerites do período anterior ao desconto, a soma não condiz com o valor do desconto. Então, se somados os valores correspondentes a esses meses anteriores, nós temos R$ 7.720,81. Enquanto, ao se observar o desconto que foi feito, é de R$ 9.878,73. Então, ainda que se considere a legalidade pela questão da assinatura do termo, nessa confusão que teve entre o período de cessação da aposentadoria por invalidez, o exame de retorno ao trabalho e a concessão da tutela de urgência, era dever do banco reclamar trazer de forma detalhada quais os valores pagos, quais os valores contados, e com todo respeito eu entendo aqui que não houve esse esclarecimento. Tanto é que, em contrarrazões ao recurso ordinário, não houve nenhum novo esclarecimento, apesar das razões recursais constar expressamente aqui o valor do extrato, né, o extrato bancário da conta corrente da reclamante, mas nada esclareceu mais uma vez o banco reclamado em contrarrazões ao recurso ordinário. Então, excelências, reitero aqui na tribuna as razões recursais para que, caso, ainda que se entenda pela legalidade dos descontos, que seja revisto esse valor, né, porque a gente se observa aí uma diferença de aproximadamente R$ 2.000 entre o valor concedido nos holerites anteriores a janeiro de 2020 e o desconto efetuado em janeiro de 2020, a fim de que seja o banco condenado ao pagamento dessa diferença. Obrigada, excelências. Muito bem, doutora Kelly. Eu já passo a palavra, então, à doutora Kyong para suas considerações. Pois não, senhor presidente. De plano, eu já estou notando que, embora o recurso pretenda a devolução de R$ 9.878,73, a patrona da reclamante está admitindo que reduziu para 2.001 quebrados, né? Isso não está no recurso. O recurso pede integralmente esses descontos no importe de R$ 9.878,73. Aqui, senhor presidente, trata-se de um desconto feito por antecipação do benefício previdenciário, que posteriormente foi quitado pelo INSS. Portanto, o pagamento, a antecipação mais o pagamento do benefício implicaria bis in idem. Portanto, como a patrona da reclamante acabou de afirmar, trata-se de desconto lícito. Quanto a esses valores, eu especifiquei aqui no voto e foi constatado que houve descontos não só em relação a esses valores antecipados, mas de 13º, um adicional que foi feito além do devido, desconto de líquido dos meses anteriores com a participação do plano de saúde, contribuição do plano odontológico, plano médico, e estão especificados aqui no voto. Portanto, foram valores, primeiro, uma parte, esses R$ 7.720,81, foram de adiantamento do benefício previdenciário,
que posteriormente foi pago à reclamante pelo INSS, e os demais descontos não constituem esses títulos exatamente nessa verba que está sendo discutida aqui no recurso. Portanto, senhor presidente, estou reafirmando aqui a solução já anunciada. Muito bem, doutora Kiong, eu, como revisor, compartilho inteiramente do voto publicado e quero consultar a doutora Ana Maria sobre como pensa. Acompanho também, senhor presidente. Perfeito. Então, doutor Guilherme, doutora Kelly, votação à unanimidade nos termos do voto da desembargadora Kiong, que é a revisora, é a relatora, nesse sentido. Obrigada, excelente. Boa tarde, excelente. Boa pauta. Eu tenho uma outra na pauta, então ainda acompanho você. Tá bem, o senhor fica mais um pouco. Até mais, doutora Kelly. Obrigado. Doutor Guilherme, tem outro processo na pauta, doutor? Tenho sim, até com o doutor William Crespo. Qual que é o número? O senhor lembra o número? Tenho na mão, excelência. Seria o 36 da pauta. 36. É o 112.52? 102.52, perfeito. Isso. Michele, né? Perfeito. Unibanco. Isso mesmo. Está aí, certo. O doutor William Crespo não está presente. O número do processo, a relatora é a desembargadora Ana Maria, revisora é a desembargadora Sônia Gindro, terceira votante é a desembargadora Sandra. Número 36 da pauta, o processo é o 100.252.33.2019.502.0015. Dr. Guilherme Clisse de Medeiros sustenta pelo Itaú Unibanco. Muito bem, doutora Ana, fica à vontade. Pois não, senhor presidente, a proposta de voto é conhecer dos recursos ordinários interpostos pelas partes e no mérito. Dar provimento parcial ao recurso ordinário da reclamante para acrescer a condenação, o pagamento da multa prevista na cláusula 51ª da Convenção Coletiva de Trabalho de 2018-2020. E dar provimento parcial ao recurso ordinário da reclamada para 1. Determinar que os valores indicados na petição inicial constituem limites para o cálculo das verbas deferidas, devendo incidir correção monetária e juros de mora. 2. Determinar o respeito dos critérios de correção monetária e juros a serem utilizados devem ser aqueles do julgamento da ADC 5859, sendo na fase pré-processual atualização monetária, o IPCAE, além da incidência sobre o principal de juros de 1% ao mês, e B, a partir da distribuição do feito, a correção pela taxa Selic, abarcando nesse índice correção monetária e juros, mantendo as demais combinações da sentença de origem. 3. Determinar que os valores a título de honorários advocatícios sucumbenciais, nesse momento arbitrados em 5% sobre os valores dos pedidos julgados totalmente improcedentes, fiquem sob condição suspensiva de exigibilidade, a teor do que dispõe o parágrafo 4º, ao final do artigo 791-A da CLT, afastando-se a compensação com estes ou outros créditos trabalhistas. Tudo nos termos da fundamentação do voto, mantendo no mais os termos da condenação. Rearbitro o valor da condenação em R$ 55.000, importando as custas em R$ 1.100 a cargo da reclamada. É a proposta. Muito bem. Eu consulto o doutor Guilherme se há interesse em sustentar. Tenho interesse, sim, excelência. Claro, fica à vontade. Boa tarde a todos os desembargadores dessa décima turma. Cumprimento especial às excelentíssimas desembargadoras, doutora Ana, doutora Ana Maria, doutora Sônia Gindro, doutora Sandra. Excelência, na verdade, só vou fazer uma consideração em relação à periculosidade. Já houve uma decisão até breve aqui, que vossa excelência, desembargador Armando, posicionou com relação à periculosidade, o entendimento, inclusive, que foi seguido pelos demais desembargadores. Mas eu gostaria de fazer um apontamento específico, porque é um local que, inclusive, nós carreamos aos autos provas trasladadas de outros processos. Foram 7 casos em que nós conseguimos demonstrar, né, o perito afastou a periculosidade do local, e em relação efetivamente a esse processo,
a conclusão em que pese ela de fato adotar a NR16 com apontamento, né, na NR20 com relação aos limites de combustível, teve um certo desacerto que até uma corrente vem entendendo de outras turmas nesse mesmo sentido da aplicação exata da NR16. Na conclusão desse laudo pericial, o Vistor ele seguiu no sentido de concluir que a reclamante laborava em condição de periculosidade devido a exercer atividade em área classificada de risco pela armazenagem irregular e insegura de inflamável líquido no interior da edificação, onde se ativava de modo habitual e permanente durante a jornada diária de trabalho, em condições de risco acentuado, conforme preceitua a portaria 3214, NR16, anexo 2, item B, letra B, item 2, inciso 3, letra B, e item 3, a linha S, exigências da NR20. Contudo, com devido acato, essa decisão ela carece de reforma, porque não poderia o ilustre Vistor concluir como periculoso o local de trabalho da recorrida, consubstanciado no anexo 2 da NR16, quando tal norma está diretamente ligada às atividades e operação, efetivamente às operações tidas como periculosas, que certamente não é o caso da reclamante, que ela era uma gerente de relacionamento do banco recorrente. Vejam, excelências, que mesmo aplicando a norma correta, como já havia dito, NR16, concluiu o perito de forma equivocada ao reconhecer a periculosidade das atividades da reclamante. Essas provas trasladadas, ela mostra exatamente, e quase todas seguem no mesmo sentido, que é exatamente, inclusive, das nossas manifestações, os nossos recursos, e o nosso recurso, as provas trasladadas trazidas ao processo, que a análise da periculosidade ela deve ser feita em estrita observância à NR16 e seus anexos, ou seja, são consideradas atividades e operações perigosas na forma da regulamentação aprovada pelo Ministério do Trabalho e Emprego, aquelas que, por sua natureza ou métodos de trabalho, impliquem em risco acentuado em virtude da exposição permanente do trabalhador. Por sua vez, essa caracterização da periculosidade é dada pelos anexos de 1 a 5 da própria NR, principalmente nos itens 16.1 e 16.2, que não deixam dúvida com relação a essa questão da atividade e não efetivamente o local. E apesar de não ser a norma adequada para a avaliação da periculosidade, a NR16 ela é utilizada de modo para caracterização da efetiva periculosidade, quando em verdade deveria ser apenas utilizada para fazer referência técnica a ser utilizada na avaliação dessa periculosidade por tanque de óleo diesel e de emergência no interior dessas edificações, respeitados, claro, as reais definições do texto, mas sem deixar de lado exatamente a questão da atividade, da operação, que essa sim, da NR16, ela tem essa previsão. E como no local inspecionado estavam instalados tanques de consumo, exatamente as fotos, não só efetivamente o laudo, mas essas provas que consta do laudo, mostra esse tanque de consumo e a área de risco por ser considerada definida na linha D, item 3 do anexo 2 da NR16, ou seja, a bacia de segurança ela vai se tornar um local periculoso. E, por sua vez, a NR16 ela não vincula a periculosidade a essa quantidade de líquido inflamável efetivamente armazenado, mas sim o local onde realiza as atividades. E no caso, esse óleo diesel inflamável líquido, área de risco é a bacia de segurança, como havia dito. Então, por sua vez, temos que a quantidade máxima de óleo diesel na reclamada no período laborado, se somarmos as quantidades que o próprio laudo traz, de cerca de cada tanque, é 5 vezes menor do que o limite estabelecido na linha C e a linha D do item 20.17.2.1 da portaria. Da portaria CIT 308 de 2012, que delimita
a quantidade de óleo diesel a 3 tanques de 3 mil litros, ou seja, 9 mil litros. E somando os valores obtidos pelo perito, se somar todos os tanques ali avaliados, a gente chega a 1.800 litros. Então, a gente chega à conclusão de que as torres periciadas, né, no caso as duas, onde foi feita essa avaliação, não havia mais tanque de consumo na projeção horizontal da edificação. Havia instalado um tanque enterrado com transferência de óleo diesel diretamente para os geradores. Ou seja, por esse aspecto, é até que equivocado, mas que muitas avaliações consideram a quantidade de óleo diesel nos tanques da reclamada ou a ausência de tanques. Ela atendeu a NR20, tendo em vista que essa quantidade total, ela não chegou nem perto de ser da quantidade máxima prevista no item 20.17.2.1. E somado às atividades da reclamante de gerente de relacionamento, observada a NR16, efetivamente, chegamos à conclusão que, de fato, ela não estaria exposta à periculosidade, por conta dessa exposição, efetivamente, inclusive dos laudos trasladados a esse processo, o banco recorrente pugna pela reversão do julgado nesse especial. Muito bem. Doutora Ana, com a palavra. Pois não, senhor presidente. Eu reproduzo aqui parte do laudo. Consta dos autos. E verifico aqui da análise que no local onde a reclamante trabalhava, no primeiro subsolo, havia ao menos 5 grupos geradores com capacidade ao menos de 200 litros de óleo diesel, assim também como no 22º andar. O perito responde aqui todas essas questões formuladas pelas partes, concluindo pela caracterização da periculosidade pela exposição da autora em área de risco com inflamável líquido. Como se vê, o perito do juízo constatou que nas projeções horizontais das edificações em que a autora laborou, Avenida Francisco Matarazzo, número 1400-1500, no período contratual de junho de 2016 a abril de 2019, existiam quantidades de combustíveis superiores a 250 litros armazenados individualmente sob a forma aérea, bem como que desatendiam as normas vigentes. Houve uma alegação de que teria sido desativado esses geradores no momento da perícia, mas não houve comprovação nem a pedido do perito e nem posteriormente no processo dessa desativação. Então, eu estou adotando os fundamentos, a despeito da toda a explanação do doutor Guilherme, estou adotando os fundamentos do senhor perito e estou mantendo a condenação adicional de periculosidade, doutor, por esses e outros fundamentos, senhor presidente. Muito bem. A revisora, no caso, doutora Sônia Gindro, como vota, doutora Sônia? Eu acompanho. A doutora Sandra Cury, terceira votante? Acompanho. Muito bem. Então, doutor Guilherme, apesar do seu posicionamento aí elencado aqui para nós, a votação é unanimidade, nós temos o voto da doutora Ana Maria, nesse sentido. Perfeito, muito obrigado. Desejo um ótimo término de pauta a todos os embargadores, todos presentes aqui. Boa tarde. Obrigado, doutor. Prazer tê-lo aqui. Até a próxima, então. Boa tarde. Prazer é todo meu. Até a próxima. Logo, boa tarde. Doutora Laura Magalhães, nos ouve? Oi, boa tarde, ouço sim. Boa tarde, a doutora sustenta no processo com número de pauta 28. O relator é o desembargador Armando, revisora é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 1802-19-2021-502-0016. Doutora Laura Magalhães de Oliveira, sustenta por Diego Ferreira Galvão. Muito bem, eu estou conhecendo do recurso e estou negando o provimento. E consulto a doutora Laura sobre interesse em sustentar. Sim, por gentileza. Claro, fica à vontade, doutora. Bom, boa tarde a todos, né? Hoje estou ocupando, então, a tribuna pelo reclamante.
A questão versa sobre o pedido de vínculo empregatício com a primeira reclamada e que seja reconhecida a responsabilidade da segunda reclamada. Houve a sentença em primeira instância, do qual se decorreu totalmente improcedente, tendo em vista que foi identificado um outro registro no CAGED de um período de 3 meses de contrato, dentro do período em que o recorrente trabalhava também na primeira reclamada e prestava o serviço na segunda reclamada. Contudo, eu recorro à decisão, tendo em vista que houve efeito surpresa, onde não foi perguntado ao reclamante em audiência e o mesmo não pôde esclarecer os fatos devidamente ocorridos. Além do mais, a CLT não proíbe que o empregado tenha mais de um emprego. O reclamante se viu na necessidade de uma renda extra em meio à pandemia, onde o trabalho com a primeira e a segunda reclamada estava sendo remoto. Outro sim, o reclamante trabalhou por um período de 7 anos pela primeira e segunda reclamadas, e o registro encontrado no CAGED foi de um período curto, apenas de 3 meses. Por fim, estão presentes as condicionantes que caracterizam o vínculo empregatício, houve a prova testemunhal por parte do reclamante, onde a primeira reclamada foi revel, e houve a negligência da segunda reclamada, pois a mesma deixou de acompanhar as obrigações da primeira reclamada com os colaboradores que lhe prestavam serviço. Diante disso, o recorrente reitera os termos do seu recurso, confiando em seu provimento. Obrigada pela oportunidade. Muito bem. Realmente, de fato, a exclusividade não é requisito para a caracterização do vínculo empregatício, principalmente em curto período de tempo. Contudo, considerando a jornada declinada inicial, 10 às 18, em escala 6 por 1, e o deslocamento de ida e volta da residência em Francisco Morato até a área de vendas na capital, São Paulo, não parece verossímil o cumprimento de dupla jornada, notadamente em empresa de telemarketing, Lick Corp, cuja abordagem ocorre em horário comercial, coincidente com a jornada alegada. O registro de emprego regular prevalece sobre o vínculo pleiteado. E considerando que o autor não optou, por não juntar sua CTPS aos autos e omitir a concomitância de 2 empregos, entendo que não cabia indagá-lo a respeito. Assim, entendo que a sentença, diante da incompatibilidade de horários, afastou o vínculo, e eu entendi correta. Eu coloco aqui minhas considerações a respeito e faço também uma análise do cadastro que feito com a empresa Lick Corp e a AXT. Digo que a testemunha afirmou ter sido contratada pelo reclamante em 2019, fato que aparentemente não se coaduna com o contexto delineado na inicial. Em 2019, segundo a causa de pedido, o obreiro teria sido rebaixado de coordenador para vendedor, e nessa função trabalhava externamente. Assim, doutora Laura, outras considerações eu coloco aqui, detalhado o voto, faço uma análise do CAGED também. E, por fim, eu considero que a sentença deva ser mantida. E eu mantenho, então, minha conclusão de voto. Gostaria de ouvir a doutora Ana Maria. Acompanho, senhor presidente. E a terceira votante, desembargadora Sônia Gindro. Desculpe, também acompanho. Muito bem, doutora Laura, então, como a senhora viu, a votação aqui é unanimidade dos termos do voto do relator, nesse sentido. Tá bom, muito obrigada, viu? Boa tarde. Passe bem, doutora, até a próxima. É. Boa tarde. Boa tarde. Doutor Roberto Melo, nos ouve? Sim, boa tarde. Boa tarde. Doutor, sustenta no processo com o número de pauta 16. O relator é o desembargador Armando, segunda votante é a desembargadora Ana Maria, terceira votante é a desembargadora Sônia Gindro. O número do processo é 1285-50-2022-502-0025. Doutor Roberto Brolazzo. Brolazzo. Esquisite. Sustenta por 6C Casa e Construção Limitada. Muito bem, eu como relator estou conhecendo o recurso do reclamante no mérito, negando-lhe provimento. Negativa de provimento não há interesse seu, né, doutor Roberto? Se houver convergência, né, não houver divergência, sim. Perfeito. Doutora Ana Maria, como vota? Acompanho. Doutora Sônia Gindro? Também acompanho.
A unanimidade, então, doutor Roberto. Muito obrigado, vossas excelências. Uma boa tarde, bom final de sessão. Peço licença para me retirar. Bem. Claro, fique à vontade. Até a próxima, então. Até logo, boa tarde. Eu pergunto se nos ouve o doutor Stefano Carvalhedo. Boa tarde. Boa tarde. O doutor sustenta no processo com o número de pauta 24. A relatora é a desembargadora Kiong, revisor é o desembargador Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 1671-59-2022, 502-0032. O doutor Stefano Carvalhedo Sveiter sustenta por Fernanda da Silva Lima. Muito bem, doutora Kiong, à vontade. Pois não, senhor presidente, estou conhecendo de ambos os recursos, dando parcial provimento da autora para julgando o pedido da inicial procedente em parte, condenar o réu a lhe pagar como se apurar em regular liquidação, a gratificação especial e os honorários advocatícios sucumbenciais de 5%. E dar parcial provimento também ao adesivo do banco, a fim de limitar a condenação aos valores indicados na inicial e determinar a observância da decisão proferida pelo Supremo Tribunal Federal nas ADC 58 e 59, no que se refere à correção monetária e juros de mora. As custas ficam em reversão pelo réu, calculado sobre o valor arbitrado à condenação de R$30.000. Esse é o voto, senhor presidente. Muito bem. Doutor Stefano, interesse em sustentar? Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os presentes. Senhor presidente, eu farei uso da palavra por um minuto, que argumentar simplesmente no sentido que os valores da inicial são mera estimativa, né? Não há como o autor, na apresentação, na distribuição da sua reclamação trabalhista, ter de forma precisa os valores de seus pedidos, né? Por mais que o processo viesse por um único pedido, limitar a condenação a esses valores, até por questões de atualização e correções, não se sabe quanto tempo o processo vai durar e qual que tem que ser essa projeção da limitação do valor do pedido descrito na inicial. Então, um processo pode durar 1, 2, 3, 5, 6 anos, mas ele vai ter a limitação no valor da distribuição. Então, requer aqui, com todo respeito ao posicionamento já exposto, de que seja considerado como mera estimativa e não como vinculante. Muito obrigado e um bom trabalho a todos. Muito bem. Doutora Kiong? Doutor Stefano, na verdade, o meu posicionamento pessoal é idêntico ao seu. Eu entendo realmente que essa indicação de valores não importa na efetiva liquidação, uma vez que isso é feito só na fase executória. Mas eu estou, por medida de economia e celeridade, me curvando ao posicionamento majoritário aqui da décima turma, que é no sentido de que é vedado ao juiz proferir decisão de natureza diversa da pedida, bem como condenar a parte em quantidade superior ou em objeto diverso que lhe foi demandado, fundado no artigo 492 do CPC de aplicação subsidiária, resultando na limitação dos valores a se apurar em liquidação aos montantes indicados na inicial. Portanto, doutor, não adianta nem o senhor apontar nenhum julgado meu anterior, porque realmente eu penso até hoje dessa forma, mas aqui nós temos que otimizar os nossos serviços. Portanto, eu estou me curvando ao posicionamento realmente majoritário dessa turma. É por isso que eu votei dessa forma, tá bem? Senhor presidente, se eu puder quebrar o protocolo, só agradecer à senhora desembargadora pelos esclarecimentos. Muito obrigado. Muito bem. Perfeito. Eu, como revisor aqui, eu tenho uma divergência no tocante ao reconhecimento da gratificação especial, que eu indefiro. Estou estudando ainda essa questão para ver se me adapto aí ao entendimento mais majoritário, mas, por hora, tenho mantido esse indeferimento. Gostaria de ouvir a doutora Ana Maria, como vota? Pois é, eu até ressalvei em casos anteriores aqui nessa sessão mesmo e acompanhei no tocante à gratificação especial, mas porque também não é... rever o seu posicionamento, acho que talvez até nas próximas eu acabo me excedendo a esse novo entendimento.
Tá certo, até seu presidente. Até para a gente igualar. Se a senhora fique à vontade, doutora Ana Maria, também tranquilo. Então, até por coerência com o julgamento até proferido anteriormente, eu vou acompanhar a relatora, ressalvando minha posição pessoal e acompanhando o entendimento majoritário da turma. Muito bem, ótimo. Então, doutor Stefano, o senhor verificou a narrativa, a votação é por maioria de votos, vencido aqui o revisor, no tocante à gratificação especial, que fica dando murro em ponta de paca, mas acho que não vai ter jeito, vou ter que ceder mesmo, doutor. Então, nesse sentido, prevalece o voto da desembargadora Kiong. Perfeito, muito obrigado. Até a próxima. Passe bem, felicidades. Para todos nós. Até logo. Pergunto se nos ouve, doutor Ailson Soares. Olá, boa tarde a todos, presidente. Boa tarde. Doutor, sustenta no processo com o número de pauta 33. A relatora é a desembargadora Kiong, revisor é a desembargadora Armando, terceira votante é a desembargadora Ana Maria. O número do processo é 100.106.78.2020. 502-0072. Doutor Ailson Soares Duarte, sustenta por Érica Cristina Smith. Muito bem. Doutora Kiong, à vontade. Estou conhecendo de ambos os recursos e no mérito, dando parcial provimento ao da autora Novartis para limitar a restituição do bônus de contratação de forma proporcional ao tempo que restava para completar os 3 anos do contrato de trabalho, e negar provimento ao adesivo da ré Érica, que há uma inversão ao que normalmente nós temos, porque a autora é uma ação monitória proposta pela empregadora Novartis, então ela está atuando como autora, né? E a empregada fica como ré e reconvinte. Só para esclarecimento, senhor presidente. Muito bem. Doutora Ailson, o senhor tem interesse em sustentar? Bem, vou fazer uma singela menção a um dos pedidos, tá bom? Claro, fica à vontade. Tá ótimo. Cumprimento todos os jogadores na figura de Vossa Excelência, desembargador Armando. É um prazer revê-los novamente aqui neste ano de 2023. Vou ser muito breve para dizer que me parece que o melhor entendimento para essa questão é aquele da primeira instância em que ordenou a devolução integral do bônus de contratação. Vou até já aqui repisar e não vou falar exatamente dos fundamentos, mas a sentença é muito clara e muito bem fundamentada nesse tópico, razão pela qual eu entendo aqui, pedindo exposição à desembargadora Kiong, que a sentença muito bem agiu nesse caso. E quanto ao recurso da senhora Érica, né, que é a trabalhadora aqui e a reclamada nesse caso, me parece que uma vez que a sentença reconheceu a nulidade de um contrato de fornecimento de veículo, que nada mais é do que um salário utilidade, o reflexo seria, então, diante da nulidade desse contrato, a devolução de todos os valores que a senhora Érica pagou à empresa. A empresa, como disse muito bem a sentença de primeiro grau, viu que aquele contrato, detectou que aquele contrato nada mais mascarava do que um salário utilidade, reconheceu a nulidade, mas não determinou a devolução dos valores pagos. Entendo, então, que esses valores deveriam também ser devolvidos à senhora Érica, assim como havia se deferido o bônus de contratação. E, por fim, me parece que ficou flagrante que a empresa violou o artigo 477 quando descontou para além de um salário das verbas rescisórias quando da rescisão do contrato. Uma vez tendo violado esse dispositivo, me parece que ela deve ser condenada ao pagamento de um salário nominal. A empresa... Estou confundindo porque muda um pouco a situação, mas a trabalhadora recebia R$14.000 à época, teve um desconto na sua rescisão de R$22.000, violando o artigo 477, o que merece, então, a punição, que é o pagamento de um salário, e isso não foi reconhecido na primeira instância. São apenas esses 3 pontos, eu agradeço a atenção. Muito obrigado pela oportunidade. Tudo bem. Doutora Kiong, com a palavra. Pois não, senhor presidente.
Eu vou começar aqui com o desconto rescisório, porque eu não estou conhecendo do tópico, uma vez que não houve pronunciamento em sentença e a reclamante não opôs os competentes embargos declaratórios, então, a meu ver, operou-se a preclusão, não posso conhecer desse tópico. Em relação ao contrato de mútuo, né? Doutor, eu, na verdade, me debati muito aqui, demorou muito para eu chegar a uma conclusão, tentando entender qual era a intenção realmente da empresa. O hiring bônus estamos acostumados já, né? Já é uma questão que já é discutida, mas esse empréstimo realmente eu custei para entender. Até consultei várias pessoas e, por uma coincidência, tinha até uma funcionária cujo marido trabalha na Novartis. Mas o caso dele, felizmente, não cabe não é dessa forma como está neste processo. Então, não fui induzida por esse fato externo ao processo, né? Mas, de qualquer forma, o que ficou claro aqui no processo é que há um financiamento com muita vantagem para o empregado para a compra de um veículo, que eu acredito que seja um veículo de ótima qualidade, um veículo razoavelmente luxuoso, e que a maioria dos empregados faz o financiamento porque é muito vantajoso. É como se estivesse dando de presente uma forma de comprar um carro de boa qualidade que não teria condições se não fosse dessa forma como a empresa oferece, né? Resumindo aqui, não foi, a meu ver, não foi comprovado que esse valor emprestado com o simples intuito de fazer com que integrasse o quadro de empregados da empresa, diferentemente do que acontece com o bônus de contratação, mesmo porque esses contratos foram firmados 7 meses após a admissão, ou seja, não houve não foi um incentivo à contratação como acontece no hiring bônus, né? E, diferentemente do que se concluiu na sentença, eu entendi que o veículo era utilizado para o trabalho e, se não era imprescindível, servia para o bom cumprimento de suas tarefas. Portanto, não se configurava o plus salarial propriamente dito. E a reclamante aqui optou por celebrar o contrato de mútuo sem qualquer indício de vício de consentimento, sendo injustificável a pretendida devolução dos descontos efetuados por força do referido contrato. Ela obteve financiamento em condições vantajosas para fins de aquisição de veículo, recebendo reembolso da deterioração e parte das despesas pelo uso de bem, que se incorporou ao seu patrimônio para fins particulares, inclusive após a rescisão do contrato. E aí eu não vislumbro nenhuma irregularidade em ensejar a nulidade do pactuado nem caráter salarial do referido crédito. Então, estou mantendo a sentença, embora com a fundamentação um pouco alterada, né? O outro ponto que foi abordado pelo advogado foi essa... A proporcionalidade. Né? Desculpe, doutor, se eu poderia me esclarecer... A proporcionalidade do hiring bônus. O que não entendi, do doutora, não entendi. Você me desculpa interromper, foi a proporcionalidade, né, que foi... A proporcionalidade, tá certo. Aqui a questão, doutor, é que a reclamante, ela pediu demissão antes do decurso do prazo de 3 anos fixado no contrato, que seria a condição para ela ficar com o integral. Eu, na verdade, assim, em princípio não seria nada devido, uma vez que ela infringiu uma cláusula contratual que seria a condição para ela receber essa verba. Mas eu entendi como se trata de uma contraprestação, não é possível retirar-lhe o direito à verba, porque ela trabalhou e deve receber essa contraprestação. Portanto, eu limitei a proporcionalidade ao tempo trabalhado, por entender que se trata justamente de antecipação da contraprestação. É o que tinha esclarecido, senhor presidente.
Senhor presidente, se me permitisse uma singela, um esclarecimento de fato, que de fato, como muito bem colocado pelo desembargador Kiong, esse contrato do veículo ele é complicado mesmo. É, mas, apesar de ter sido assinado 7 meses após a contratação, ele contou na proposta de contratação dela. Então, o Hering Bônus foi dividido, uma parte em dinheiro, uma parte em veículo. E também constou, especialmente na sentença perimetral, que ela não usava o carro para trabalhar. Ficou expresso isso e incontroverso, porque ela era gerente de comunicação interna. Então, portanto, me parece que também foi mais um atrativo para a contratação. Por isso eu faço esse esclarecimento. Obrigado pela palavra. Imagina. Eu sou o revisor nesse caso, eu tenho uma divergência. Na verdade, eu entendo que esse bônus de contratação tem natureza indenizatória e não salarial. E aí eu acataria a pretensão da reclamada. Gostaria de ouvir a doutora Ana Maria. Eu acompanho a relatora, senhor presidente. A relatora, perfeito. Então, doutora Ilson, votação por maioria de votos, prevalece o voto da desembargadora Kiong, vencido no tocante à natureza do bônus de contratação, o revisor, nesse sentido. Obrigado, boa tarde a todos, um ótimo ano a todos, obrigado. Boa tarde, doutor, passe bem. O senhor também, saúde. Boa tarde. Doutor Armando, encerramos as sustentações orais. Então, pode desligar o nosso aparecimento para o mundo, já estou cheio de aparecer para